Ora, muito boa noite, pessoal. Bem-vindos a mais um vídeo do canal Rola Iniciativa. Hoje é terça-feira, por isso temos mais uma sessão de Desk Atvel, salvo erro a número 22. Quer dizer que estamos muito próximos de um quarto daquilo que nós tínhamos previsto. 100 episódios, era muito fixe ter este ano. Por isso, episódio 25 vai ser muito especial. Já estamos a prever alguma coisa. Estamos quase a chegar lá. E hoje, mais uma vez, temos a chegada a um momento épico para a vida de uma personagem. Por isso, vamos esperar aqui um gate maravilhoso. Mestrado pela nossa Dungeon Master 2, que é a Marta. Mas antes de passarmos aqui para a Marta e para o resto dos jogadores que já estão à nossa espera na sala, aqui no meu cantinho aqui, só agradecer a todos aqueles que nos têm apoiado, nomeadamente à Voodoo Plays, à loja online onde vocês podem adquirir os vossos role-playing games, os vossos jogos narrativos, board games ou outras peças que possam precisar para apimentar os vossos jogos, em casa com os vossos amigos. E por isso, para quem não conhece, pode ir a www.voodooplace.com e quando tiverem que fazer uma compra, colocar o hashtag RolaIniciativa para 5% de desconto. Outra coisa que seria interessante era acompanharem o Facebook da Voodoo Place, porque normalmente eles têm acesso a alguns outros descontos bastante interessantes. Ah, agora a música apareceu de repente, hein? Fantástico, uma surpresa. E depois temos também o Patreon, que neste momento estamos a tentar alcançar a vitória sobre um Hobgoblin que está bastante persistente e vocês, malta, são os únicos que podem e devem, caso possam, contribuir para que esse objetivo seja cumprido. E para isso elaboramos uma série de tiers, ou seja, de ataques poderosos, feitiços, que vocês podem ver qual é que sou o melhor para vocês. E habilitarem-se também a ter outro tipo de conteúdo, um bocadinho mais elaborado, mais cuidado, que só é possível se vocês ajudarem. Por isso, se vocês estão interessados neste tipo de conteúdo e se acham que é válido apoiar-nos dessa forma, vão ao nosso Patreon, patreon.com/rolainiciativa, vejam os tiers que serão mais interessantes para vocês e, se quiserem e puderem, ajudem-nos. Por isso, muito obrigado a todos os patrons que têm-nos ajudado até este momento. E sendo assim, passar imediatamente para a nossa sala e para a nossa Dungeon Master de hoje, a Marta. Marta, boa noite. Amigos, boa noite. Bem-vindos. Ora, boa noite. Oi. Já temos a mesa cheia agora. Boa noite. Olha, malta, é tudo com vocês. Desejo-vos muito boa sorte. Eu vi duas ou três coisas que a Marta preparou e digo-vos que eu tinha planeado e prometido à Marta que eu ia jogar hoje, mas foi imensa gente que quis jogar e eu disse que preferia dar o meu lugar a outra pessoa e ajudar-vos simplesmente a produzir. Mas fiquei muito interessado e gostava muito de estar aí, por isso espero que aproveitem. Está bem, pessoal? Eu vou desaparecer, mas vou ficar aqui no vosso ouvido. Se precisarem de alguma coisa, gritem. Ok. Mas eu não vos vou ajudar. Até já, pessoal. Até já. Já. Já, fazer. Ora bem, olá a todos. Já não estou a gostar desse carregado de mãos. Olá. Começou logo bem. É, Olá. começa bem, né? Bem, a nossa sessão hoje vai começar com a CSI. CSI, tu. Epá, tu tens tido uns mesinhos aqui na Dusk Vale já interessantes, digamos assim. Salvaram-te, deram-te abrigo, comida, em troca de algumas coisas. Pronto, que tu bem sabes o que tens estado a fazer até agora. Entretanto, o Carraen chama-te ao escritório dele para te dar mais uma missão. CSI, preciso que, apesar de, como tu sabes, vai ser uma missão ligeiramente fora do normal, das últimas que tu tens recebido. Temos tido uma entrada no nova de novos pessoas que querem entrar para a guilda.
e eu não os quero, digamos, sobrecarregar com muita coisa. Eles não, digamos que eles ainda não são material comprovado aqui na guilda. Vou fazer também isso. Diz desculpa, que eu não estou a ouvir. Você só interrompe e diz, vou fazer também isso. Um bocadinho. Mas ao mesmo tempo, eu quero também ver se... Quero a tua opinião, a ver se eles... Se realmente valem a pena manterem-se aqui na Dusk Dwell ou não. Eu tenho uma lista aqui de compras e ele entrega-te um pergaminho pequeno. Eu preciso que vocês adquiram isto ao mínimo preço possível. E tu sabes o que é que eu quero dizer com o mínimo de preço possível. Eu começo-me a rir e pisco logo o olho ao carreiro. Ele faz-te sinal. Em princípio, eles devem estar todos nas camaradas. Ok. Então ele dá-me, ele dá-me a lista para a mão, é isso? Sim. E à primeira vista, eu começo a olhar a lista, a ver se é alguma coisa que me agrada. Tipo vestidos, coisas assim do género. Não, digamos que é material para a guilda que não é propriamente tão fácil de adquirir, mas que tu olhas para aquilo e tu pensas, mas porque é que ele quer comprar aquilo especificamente numa loja? Quando se calhar ele poderia ter um próprio fornecedor específico para a guilda. Alguma coisa na lista que me desperta a atenção, assim à primeira vista? Várias... Uma loja com... diz lá o nome de... Simplesmente Ervanária. Ervanária, ok. Faz-me só um Nature. Erva doce. Saber se tu tens... Eu não sou bom, Nature, sou bom. Ui! Para começar. Natural 20. Ok. Digamos que, ok, tu tens o conhecimento de, na maioria das ervas que estão ali, e tu realmente percebes que aquelas ervas podem ser tanto para fazer poções, vários tipos de poções, como também podem ser utilizadas para fazer venenos. Mas são ervas que a Dusk Dwell não tem. O seu infinito jardim. Eu falo, digo assim ao Karen, isto está-me a parecer uma missão assim um bocado... Fico assim um bocado na dúvida, está-me a parecer uma coisa muito fácil. É ir buscar esta lista de materiais ao menor gastar menos dinheiro possível a esta ervanária. Não, tu tens várias lojas. O que saltou mais à vista foi a Ervanária. Mas tem que ir a vários sítios. Okay. Sim. E eu pergunto ao Karen, é só isto? Buscar este material? Sim, mas verifica. Deixa serem eles a fazer as coisas e tu supervisiona. Logo agora queria experimentar um vestido novo. Está bem, eu fico na retaguarda a ver ali mais até amanhã, portanto, se vocês ainda tiverem tempo e quiseres ir comprar um vestido, vai. Está bem.
Então, e o pessoal que vai comigo é já experiente ou nem por isto? Já fizeram uma ou duas missões, nada assim de que mostre realmente o que é que eles valem. Ok. Está bem, está bem. Você já faz uma vénia, o Harren, pisca-lhe o olho e sai. Tu, pronto, sabes exatamente onde é que é as camaratas, tu entras na camarata e encontras, já vistas as pessoas pelo menos nas últimas semanas, nem que tenha sido só de passagem, assim muito brevemente, porque tu agora estás no outro lado, não estás nestas camaratas, apesar de tudo, decidam agora vocês, meninos, quem é que se quer descrever primeiro. Dou oportunidade às senhoras. Senhoras, vou começar. Ai, é. Sempre assim, sempre assim. Ora bem, a Marisa está deitada numa das camas. Parece estar um bocado cansada. Embora tenha dormido bastante nos últimos dias. Ela levanta-se, olha para a recém-chegada. É uma figura alta, tipo, parece ser forte. Tem uma cicatriz na bochecha esquerda. Um golpe desferido numa das últimas batalhas. E tem umas olheiras um bocado chatas. Ela vira-se. O que é preciso? Então é ser sai viras para ela. Eu preciso daqui de ajuda para ir aqui às compras. Às compras? E, sim, às compras. Parece-me que é uma coisa que tu pareces também gostar. Agora é que feminino também. Bora? Ei, por que não? Estou farta deste sítio. Vamos gastar guita. Então... Demo, pergunta. A gente está todos na mesma camarada? Sim, está tudo na mesma camarada. Ok. Mas a gente já sabe qual é os membros que foram nesta missão? Que é para ir lá chamá-los ou... Como é que é? São... É assim, os outros... Todos os membros da Dacivel estão, por norma, a fazer qualquer coisa, a não ser que estejam à espera de missão. Portanto, os três que vão contigo são os três que estão na camarata, exatamente porque lhes foi informado por um outro membro que iam receber hoje uma missão, portanto, para esperarem aqui. Antes de mais, para vos enquadrar, pronto, vocês veem uma Goblin, com um manto dourado, muito bonita, e pronto, é uma personagem que dá logo assim um bocado desvisto. Já bem, se somos na camaradas, provavelmente eu devo estar a dormir na cesta, já que é a minha atividade favorita. Já dormi na última missão. Ai, vocês estão à espera de uma missão e estou a dormir na cesta. Está tudo a carregar energias. Carregar a noite. Uma noite não tem foi muito longa. Está-me a preparar para a missão ali na taverna. A Marisa vai bater com o pike dela no chão, que é para causar estrondo e ver se acorda alguém. Eu levanto muito rapidamente, fico sentado na cama, a ver de onde é que veio o barulho, e joga-me ao meu arco. E depois vejo que é um colega meu e não. E fico mais calmo. E pergunto: quem é que é este barulho todo? Não disseram alguma coisa sobre uma missão? Sim, disseram-me. Estou à espera que me chamem para a missão. Estava aqui a bater uma cestazinha enquanto espero. Já temos alguma missão definida? Você já chega lá ao pé do Mr. Fide. Digo: vem. Vem que a tua hora de dormir a sesta
já acabou. Há coisas muito mais importantes do que dormir. Dormir é à noite. Eu presumo que isto seja de dia, não? Sim, é dia. E já okay. Agora vai chamar o teu colega Murgue, que eu não estou a vê-lo daqui bem, e vê lá onde é que ele está. Temos eu... uma missão a fazer. Franzo um bocado o sobreolho e vou dar umas... um toquezinho no ombro do Murgue. O que é que eu vejo no Mr. Fade? Vai dar bem, o meu nome é Cirais. Cirais, desculpa. Ah, pois, mas como está aqui. Eu, como tenho... está, como está eu já mudei isso. Yeah, pronto, está bem. Cirais. Cirádios. Cirádios, sim. Então, e o que é que eu vejo quando olho para Cirádios? Ora bem, quando olhas para Cirádios, vês um tiefling. De pele encarnada, tem uma estrutura normal, fora a sua pele com um tom assim mais para o avermelhado e com um cauda. De resto, em termos de estrutura normal, reparas que ele tem o arco, anda sempre com o arco e que agora que me falha a palavra quando se mete as setas, que é uma. Aljava. Estava a falar um bocadinho da palavra em inglês, peço desculpa. E que por norma não é assim muito de conviver. Por isso é que estava a dormir sozinho na cama. Pelo menos é assim a impressão que deixa. E o Murgue está onde? O Murgue. Ele está a ter dificuldade com a net. Com a net. Opa, vê que está preso o trânsito. Está bem caminho. Digamos que ele está com vocês, de qualquer das maneiras. Exato. Até ele okay. Arranjar mais a net dele. Ele está com vocês. Portanto, agora a questão aqui coloca-se. O que é que vocês vão fazer primeiro? Aonde é que vocês vão primeiro? Então, em princípio, íamos a... Eu olhando para a lista, se calhar aquilo que é mais difícil de arranjar é a Herbanari. Quais são as outras lojas? Já agora? Tens... portanto, tens a Herbanária, tens... algumas... ferreiros. Ferreiros, sim. Vários ferreiros, é estranho, sim. Mas tens vários ferreiros. Tens também algum... Ai, como é que... talhos. Talhos, sim. Novamente, porque é que ele não te está... porque é que não existem? Fica-te sempre... aquela, o bichinho atrás da orelha de... Porquê que eles não têm, tipo... entregas diretas aqui deste género de material, mas ok. E a partir daí é tudo muito... São lojas de coisas de quase do dia-a-dia, uhum. Para várias pessoas da guilda. Ou seja, são quantidades enormes naquela de... Se alguém precisar, está aqui. Então, mas diz-me uma coisa, Marta. Eu vou lá buscar a coisa ou vou encomendar? Encomendar. Ah. Do país. Buscar, já tinha que buscar com carroças para... e coisas. Pois. Yeah. Então eu vir-me para. Pronto, imaginando que o muro também já está. A nossa missão é muito simples. É a missão de diplomacia e conseguir arranjar esses materiais que eu tenho aqui o menor preço possível. Por isso. Quer ver essas gargantas aí a saltarem. Estás-me a dizer que vamos às compras? Exatamente. É uma missão como as outras. E eu gosto. Deve ser melhor que a última. Eu gosto de bad compras. As compras okay. É a minha onda. Vai ser um dia longo. Vai. Então, mas afinal, o que é que está aí na lista? Temos que ir a uma herbanária, a um ferreiro, a um estalho. Pronto, encomendar mantimentos.
Mas uma equipa inteira para ir buscar mantimentos? Não, é para encomendar. Ah, nem é para ir buscar. É para encomendar. Pois, isto também não está a cheirar muito bem, mas pronto, vamos ver. Ok. Já vamos ter alguma surpresa. Eu gosto de surpresas. E faço assim, eu faço assim com o cabelo. Diz-me uma coisa, se eu olhar para o... Pronto, eu conheço a cidade, qual era o caminho mais a direito e mais curto a percorrer as lojas todas? Ok, mudando-vos aqui para o mapa de Zork. Já agora, uma questão, enquanto mudas a imagem. Na lista tem tipo os nomes das lojas ou os artigos que vamos buscar? Tem o nome das lojas. Só? Não diz o que é que vamos lá buscar? Não, diz as duas coisas. A ervanária vais buscar a selhar ervas, o talho deve ser carne ao forneiro. É isso que eu estava a perguntar, se por exemplo aparecia, vou dar aqui um exemplo, bifes de vaca e a gente tinha para descobrir qual é o mais barato, ou se diz só talho Zé Manel e vamos ao talho Zé Manel discutir o preço. Não, sim, ok, já percebi o que é que tu queres dizer. É o sim ou não. Tens o nome das lojas, o sim. Que é que vais buscar naquela loja? Ok. Buscar não, encomendar. Mas a questão é, tu tens lá vários talhos, vários ferreiros, com materiais diferentes para ires buscar naquela loja específica. Mas tens repetidos de algumas das coisas. Ou seja, tem que ir lá fazer a encomenda para um sítio que eles não podem saber que é para dar-se cabelo. Tá bom. Ou esses sítios onde a gente vai buscar o material sabem que fornecem material para o dar-se cabelo. Não perguntaste. Pois, eu sei que eu perguntei. Mas pronto, vou. Tá bem, eu deduzo que não devem saber. Então sabem. Mas é assim, tu sabes de qualquer das maneiras, tu sabes que há um dos sítios, uma das lojas diz ao lado, entrega, é a única loja que diz, para entregar em X, o nome, basicamente a morada, não é o nome, é a morada, tu sabes que foi uma... Tu ouviste que foi uma casa que a Dustvale adquiriu recentemente. E só essa encomenda é que é para ser lá deixada. E é um dos talhos. As outras, não diz nada. Mas tu, ao mesmo tempo, sabes que existem vários armazéns, digamos assim, onde a Dustvale tem lá as coisas deles e que não é associado à Dustvale. Portanto, se quiseres, podes dizer a várias lojas: olha, é para entregar neste armazém, na outra loja dizes que é para entregar no outro armazém, e pronto, tu é que tens depois de fazer tá bem. A catalogação disso. Tá bem, então, mas... E por onde é que vamos começar? Para o sítio. Para o sítio que fica mais direito. Vocês é que sabem. O sítio mais perto. Ora bem. Conhece alguma das lojas? Eu sou novo para estas bandas, por isso ainda não conheço bem as lojas. Já que tens o papel, decide já qual é a primeira loja. Acho que é mais fácil. Eu conheço alguma das lojas ou não? Pelo menos a cidade de Zork eu conheço. Tu conheces algumas lojas, sim. Então, ponto. E, tu sabes que a zona do... Se você tem um mapa, a sim, zona sim. Do mercado é o que está a cor-rosa. Yeah. Então, pronto, vamos lá pelo o caminho mais rápido. Peço desculpa, a zona do... a zona do mercado é o que está amarelo, peço desculpa. Ok. É mesmo aqui no meio. Então vamos lá para a primeira loja, ou pelo menos para a zona do mercado, para a zona okay. Amarela. Isto agora está na altura de vocês inventarem as lojas. Onde é que querem uma loja e qual é o nome?
Ah, boa. Ah, isso, de, isso deixa ir para os rookies. Estamos falando, diz-me, é varrária, ferreiros e um talho. Ferreiro, bate bem. Bom, pode ser um ferreiro, bate bem. Então cada um diz o nome. Ferreiro, bate bem, Marisa. Não faço tudo isso. Okay. Sou terrível com nomes. Ah, então, a ser pela primeira vez. Vá lá, de um talho. De um talho ou de uma erva nária? Erva doce. Pronto, é uma voz do além. Ok, é, onde é que vocês querem erva meter? Erva nária, erva doce. Onde é que vocês querem meter a erva nária? E agora falta o talho. O talho da ponte. Exatamente, o talho da ponte fica ao pé da ponte. O talho da ponte fica ao pé da ponte. Há um talho da ponte em todas as cidades. Ok, então. Espera, não era isto. Eu já falo. Carne real. Estás a dizer os talhos da tua zona, não estás? Não. Estou tão mal, Bruno. Eu sei. Não, o talho da ponte é fixe, agora carne real. É real, de realeza, mas o trocadilho. Shit. Querem mais? É, falta a Marisa. Ah, não falta nenhum. Não, já está, o ferreiro, o merbanário e o talho da ponte. Ok, o talho da ponte vai ficar ali, depois já mudo. Onde é que vocês querem os outros? Vai ficar ali onde? Aquela bolinha vermelha, só para perceber. Sim, é a nova bolinha vermelha. Onde é que querem os outros? Então, queres que eu escolha o ferreiro? Sim, sim, escolha vocês primeiro. Mete ali onde tem, onde diz Little. Vou lá estar a virar a cabeça, estava a tentar decifrar o que dizia lá. Ok, sim, sim, eu percebi. Fica ali. E o... Fica aí a erva na área? Ok. Sim. Ok, ervanária, fica ali. Portanto, vocês vão primeiro ao ferreiro? Sim. Ok. Só vocês qual é o material que vocês vão recomendar? São várias armaduras, várias armas, vários tipos de armas. Vários tipos de armaduras. Vocês chegam, encontram um Goliath a martelar uma. A fazer uma breastplate. Ora, boa noite. Boa tarde. Boa tarde. Ele para o martelo, fica a olhar para vocês. Sim. Nós vinhamos aqui ver alguns produtos. Não sei se é o local indicado. A Marisa vai se virar para a CSI. Eu sei que estás aí bem, vai, continua. E vai-lhe pedir a lista com a mão. Uhum. Eu trago. E pisco o olho à Marisa e digo ela está aí bem. Onde é que. O que é que é o nome do produto? É. Espadas e sei logo. Não sei se é uma encomenda, é para fazer uma encomenda. O menor dinheiro possível. Por isso vais ter que regatear. Mas isso são tipo ferramentas. Têm nomes específicos ou é só espadas e. Não, deve ser coisas joias, não. Espadas, armaduras, não tem assim nada muito específico. Marta? Não. Vocês quiserem alguma coisa específica para vocês especialmente, podem inserir no meio da... Yeah. Se quiserem. Alguma coisa podem meter, mete o medo lá na lista, faz conta que já vinha lá na lista.
Tecnicamente, ora, só uma pessoa é que sabe o que é que realmente está na lista. Pois. Ora bem, nós estamos à procura de materiais de qualidade, acima de tudo. Este será o local indicado para isso? Claro. Tudo o que eu vendo é da melhor qualidade. Não sei o que é que vocês ouvem, mas tudo o que eu vendo é da melhor qualidade. E ainda bem é que se... espadas, escudos... Que materiais é que você trabalha e... E será possível mostrar-me que tem à venda? Eu trabalho com tudo, minha senhora. E ele literalmente vira-se e aponta-te para toda a imensidão da loja dele. Tu tens várias armaduras expostas nas paredes, em bonecos, tens armas... Tens uma parede que basicamente é armas do chão ao teto. E ainda mais barris também cheios de mais uma data de armas. Lanças, spikes, javelins. Tem mais alguma coisa? Ah, claro que nesta situação a Marisa vai olhar para o spike. Ok. É neste momento... que eu vou utilizar isto e vou dizer assim, Marisa, é Marisa, ouves assim telepaticamente da tua cabeça uma voz assim, vai ver o material, ver se o material é de qualidade, diz ele, queres ver em alguma coisa que é para ver se o material é de qualidade, e ouves isto na tua cabeça. Olha, podia-me... mostrar esse spike. Tu vês ele a tirar o... Ele olha para... para o barril com essas armas todas. Mexe um bocado, tira um dos spikes e entrega-te. Ok, a Marisa neste momento vai... tirar no spike dela também, das costas. E suponho que haja uma mesa entre eles, não? Sim, sim. Ok, a Marisa vai pousar o pike dela na mesa com algum estrondo. E vai dizer, eu arranjei este pike há já algum tempo, duvido muito que haja aqui alguma coisa que o possa superar, mas a chance de experimentar. Ficaria mais convencida. Ele olha para ti. Deixa-me ver uma coisa. O teu pack é pack normal ou é mais um? Sei dizer. Acho que é um pack normal. Eu vejo isso. Yep, é um pack normal. Ok. Ele olha para o teu pack e fica a olhar. Tu notas ele a torcer assim um bocadinho o nariz? Oh menina, ele até baixa um bocadinho o volume para não te dar, para não parecer que está a tentar envergonhar-te. Oh menina, veja aqui o pai, este pai é de melhor qualidade que o seu não dá. Já deu o que tinha a dar. Já deu o que tinha a dar, exatamente. Por isso é que eu venho aqui encomendar alguma coisa. E quero ver se realmente é decente. Tu notas e faz-me para tu veres aquilo. Ora bem, o que é que eu te peço? Isto é aquelas coisas... faz-me um... Persuasion. Não, faz-me um insight para ver se ele realmente está a ter verdade ou não. Ou se tu percebes que ele realmente
está a ser verdadeiro contigo a dizer que o dele é melhor que o teu. Não imagino se a CSI sai um bocado afastada na sua pode assim admirar esta conversa de que o meu é melhor que o teu e sei lá o quê. Já está assim muito menos interessante. Posso dizer uma coisa? Não sei quem está cá fora, mas um anão careca, sem barba, vestido com um colete de couro negro, com os rebordos vermelhos, vem a correr, a suar em bica, com o que parece ser uma carta na mão, ou um canudo, e dirige-se diretamente para o Molk, e diz-lhe: Molk, chamaram-te, toma, isto é muito importante, e entrega-lhe na mão. E tipo, afasta lá as gotinhas e fica apoiado na porta a respirar profundamente. A ser conhecido? Sim, tu já o conheces como sendo um daqueles casos bicudos da guilda, que basicamente apenas faz os trabalhos mais mundanos, ou seja. É o estafeta. Ir às compras. Ai, graças. Tu recordas-te já, ele já é um antigo, mas nunca foi muito chamado para para as missões. Digamos, não tem propriamente muito jeito. Mas para uma missão de ir às compras, também não é preciso ter muito jeito, não é? Go. Então, e o Mulgo não abre a carta? O Mulgue desata a correr com a carta e baza. Ah, ele nem abriu. Ah, é? Sim. Ele seguiu as instruções e vazou. Vamos só pôr O Mulgue já aqui. não se encontra entre nós. É, vou só fazer aqui uma transiçãozinha para repor aqui. E a gente já coloca. Go, go. Disseste, és um homem, certo? Sabes perceber? Eu sou um anão careca Ah, não. sem barba. Careca sem barba. Yeah. És um bebê. Só para ter uma ideia. Careca sem barba, és um bebê pequeno, sem barba, sem. Chama-lhe o que quiseres, mas falo em character que é para a gente discutir depois isso. Não, eu estou só a pensar de fora. Eu estou a pensar de fora. Estou a pensar de fora. OC, é completamente OC, ok? Digamos que, se calhar, para um anão, se tu lhe chamares isso, vamos ver se não te acontece nada, porque pronto, não é um anão sem barba. Ui. Mas afinal, posso testar a arma ou não? Força! A Marisa vai pegar na arma e vai meter medo ao senhor. Esqueci-me do nome dele. Mist, qual é que é o nome do teu personagem que não Já tens aqui? sabia, já Siradis. sabia. Tirar Vai meter medo ao Siradis, ou seja, vai lançar o pai. Não vai lançar, vai fazer de conta que está a dar um stab. Não chega realmente até ele. eu E vai baixo. perguntar. Ah, ok, Sim, eu ia reage. reagir ao que tu estavas a fazer. Eu Reage. acho que eu. Tu estás na porta, não sei o teu nome, peço desculpa. O Jaish. Armand. Pronto, o Armand está na porta, certo? Armandex. Armandex. Armandex está na porta. Eu acho que. Eu tipo, dou dois passos atrás e ponho tipo, à minha frente o género. Eu fico a olhar para ti tranquilamente, ainda a respirar ofegante, à espera de ter a minha vez de ir falar com a CSI quando ela tiver a oportunidade. Estou tipo assim, a olhar para ela. Entretanto, eu estou tipo um gajo bué de alto, um anão. Yeah, Mas pronto, é por eu causa sou disso. mesmo bué de baixinho.
Vai sim, ok. É isso que eu estava a imaginar. Eu vou tentar puxar aí uma imagem do Ormond. E vou virar para... Calma lá com isso, que eu gosto de distância. Eu gosto muito de distância. Mas que... Afinal, que ferraria é esta que não tem um sítio para testar as armas? Tu olhas para o homem e vês simplesmente... Ele olhar para ti com uma cara de... Oh meu Deus, outra vez não. Mas é daquele outra vez não do género tipo estou rodeado de idiotas. E vês ele a levantar um braço e a apontar para um boneco. Tu vês que o coitado, aquele boneco já sofreu imenso. Está completamente cheio de buracos. Cheio de corda. E tu percebes que é o boneco onde o pessoal experimenta as armas. Obrigada. Então, bora lá experimentar no boneco. Posso... Eu quero fazer uma pequena coisinha. Ok. Eu quero ver se eu consigo dar stab no boneco, mas deixar lá a lâmina presa. Ok, força. Isso tem que rolar, certo? Para lá. Mas rola o meu pai, nesse caso. Sim, é a mesma coisa. Beleza, para lá. Força. Isto não saiu? Saiu. Sim, uhum. Só não deu, foi aqui o aviso, desculpa. Ok. Sinto. Tu consegues, tu atacas e. Fica lá preso. Tentas puxar e percebes que. Foi com um bocadinho de força a mais e que não estás até. Faz-me um strength check, se faz favor. Ok. Aquela não era aqui. Pronto. Tu, à primeira, tu estás a ver que não estás a conseguir puxar com força o suficiente e tu olhas e vês que, ok, estavas a puxar para o sítio errado. Deste um ataque de cima, estavas a tentar puxar para baixo, obviamente não ia dar. Portanto, tu... mudas a tua o ângulo e tiras facilmente o pike do boneco. Então a arma é boa, é por isso. Muito bem. É de qualidade as armas? Não estou convencida. Mas... Nós temos aqui um anão. Eu, assim que ela fala em mim, eu avanço e vou em direção à Sessai. Faço-lhe sinal. Temos que conversar. E vou direto ao homenzinho que deu as armas. Se isto é boa qualidade ou não, não sei. Mas... qual é que é o preço? Qual é que é a qualidade de preço? Vamos ver. Um desses é 2 silvers. Xiii! Nossa, meu Deus! Quanto? 2 silvers? Isso é quase valor suficiente para uma família comer durante uns quantos dias. Mas vai durar imenso tempo, portanto... Sim, eu acredito que sim. Eu vou... obrigado. Eu vou falar aqui com os meus colegas e vamos ali ao lado, àquele blacksmith ali ao lado. Eu sei que ele fez uns preços interessantes e por isso vamos verificar se a qualidade é melhor. Pelo menos o preço era. E a minha ideia é tentar persuadi-lo a baixar o preço. Ok, faz...
Ai, faz. Um persuasion, ou queres persuasion? Desculpa, persuasion. É um D20 mais 4. Um D20. Desculpem lá, a minha folha de personagem está na season passada. Ainda. Eu não sei quanto é que rolei. 21. 21. Ok. Tu consegues. Tu vês o senhor olhar para ti, a cruzar os braços. Eu faço sinal para acessar e se aproximar. Mas vocês só. Mas vêm aqui só para comprar um pike? Só estamos a ver qual é que é a sua capacidade de ser elástico no que diz respeito às nossas necessidades. Isso vai depender muito da quantidade, do que é que precisam. Mostre-me a sua elasticidade para um item e nós falaremos nos restantes. Eu acho que conseguiremos certamente chegar a um interesse mútuo. Se baixar o valor e for interessante o suficiente, quem sabe se nós não pedimos ainda mais. Podes intervir quando quiseres, já sai. Então a CSI vai se aproximar do Armandex e vai tentar fazer um insight ao Goliath, a ver se ele está a pedir um preço justo ou não. Força. Então isto é. O insight é bom. O insight é muito. Muito bom. Para mim é um preço bom. Tu achas que, epá, realmente aquilo é de boa qualidade. O material, tu olhas, tu investigas, o material até parece que é de boa qualidade. Nem tem ferrugem nem nada. O Armand até parece estar a ser parvo por estar a tentar baixar o preço. Então, temos um valor mais justo e poderemos discutir o resto dos itens da nossa lista. Ou vou fazer aquilo que queria fazer e damos um salto ali à outra loja. Posso baixar para 1,5? É justo. Aceito. Minha querida, acho que este caro comerciante parece-me justo e bastante elástico com as vossas necessidades. Eu não tenho noção do resto da lista, por isso, se vocês quiserem progredir, eu acho que. E eu olho assim para o Goliath. Eu acho que vai ser bastante interessante. E coloco-me assim junto à zona de madeira, o tampo de madeira, e começo a tamborilear. Pum, pum, pá, pum, pá, pum, pá, pum, pá, despreocupado e a sorrir para a situação. E a deixar que eles peçam mais itens para ver se isto fica um bom preço ou não. Então, mas a gente aqui no Ferreiro já tratou, ou temos que pedir mais alguma coisa? Não, agora temos de A comprar. Temos encomenda de comprar. já está feita, não? Quanto é que fica? A ideia Um e será meio? um e-mail por um pike. Ou seja, quanto é que ficaria a vossa lista aqui? Encomenda toda. Qual é que é a encomenda? Ou seja, o ideal seria vocês agora, não dizendo item a item, mas dizendo esta lista, quanto é que fica? Ah, Aplicando pois. o desconto. Uhum. Eu. Quanto é que fica? Uhum. Marta, qual é a quantidade? Ok, tu apresentas a lista. Ele olha para a lista, olha em volta, vê o que é que tem. Você precisa disto para quando? Quando é que consegue cá ter? O mais rápido possível. Eu não tenho isto tudo aqui hoje comigo. Dê-me 2 dias e eu entrego-lhe tudo. Ora bem, eu sabia. Um euro, um gold e o pratas. Eu No digo entanto, uma eu já coisa. estou a contar moedas da minha bolsa. Deixa Então, em gold. eu agora a Ascensão, olha assim para o Goliath, assim, assim a referir ele. Então, eu digo uma coisa: então, e se a gente fazer tipo uma parceria
e passarmos a vir buscar material só que é a sua loja. O que é que isso implicava de ajudas de custo, vamos assim dizer? Eu imagino que a lista seja muito material. Sabe que se a gente fizer aqui um bom acordo e tivermos parceria consigo, mais encomendas destas vão aqui ser feitas. Faz-me um persuasion rápido, faz favor. Persuasion. 27. Ok. Perfeito. Tu vês a sobrancelha do senhor a levantar. Portanto, tu realmente disseste as palavras corretas. Digamos que eu consigo entregar-vos com melhor qualidade ainda do que eu tenho aqui exposto e do que eu entrego para a população em geral. E sim, eu faço desconto. Ok. Então está feito. É preciso vir aqui buscar CSI? Ou existe algum sítio que a encomenda seja para ser entregue? Eu não tenho noção. Não, acho que é para a encomenda ser entregue no armazém. É? Ok, então diga-me o nome do armazém que eu depois vou lá entregar. Mas diz que eu tenho uma lista com os nomes. Ok. Tu entregas a morada. Que... Olha, a morada aqui. Pronto. Uhum. É, digamos que é um dos muitos armazéns que a guilda tem. Pois, alguns na cidade. Eu digo assim, foi um prazer fazer o negócio que estendeste a minha mão. Ele debruça-se quase que tipo a metade e pega na tua mão e dá-te um aperto de mão. Quando tu tiras a mão, tu olhas para a tua mão, está toda cheia de cinza. E assim, sou bruto. Era bem isso que eu estava a pensar que ele ia beijar a mão, mas pronto. Bem, vamos. Qual é que é a próxima paragem? Não havia mais um ferreiro? Não, é o ferreiro, é a ervanária e é o talho. Talho da ponte. Ok, não sei, poderia ser interessante ver se houvesse mais um ferreiro para ver se era comparar preços, mas não, o preço pareceu-me bastante justo. Então, o mais próximo daqui será a ervanária. É a ervanária. Sim, vocês vieram para aqui. Ervanária e erva doce. Yeah. E depois poderíamos voltar para trás e fazíamos tudo numa sequência. Ok. Ah, by the way, meu nome é Armand. Eu costumo trabalhar mais na logística do que propriamente numa missão. Acho que isto é a minha terceira missão, acho eu, em quase 2 anos. Bem, mas enfim, podem contar comigo. E vou tipo gingão à frente. Eu disse isso para todos, correto? Yeah, sim. Ou só para... Okay. Para todos. Porque a CSI ele já conhece. A CSI, digamos que está uns níveis de reputação acima de vocês, ao ponto de ela já estar no mesmo sítio que eu. Por isso, ela reconhece a CSI e vocês são peanuts, tal como ela. Ela também se considera peanuts. Eu ia começar a dizer o meu nome. Bem, o meu nome é C. Ah, ok, já se foi embora. Ok. Ok. Ah, bem. Ok. Ficamos cá nós dois atrás, não é? Eu digo assim, bora. Eu digo assim para ele. É que o Armandex é sempre assim. Ok. Tem sangue na guerra. Vamos lá então. Erva doce, não é? Erva doce. Vamos lá às ervas agora. Mas pelo menos ele tem jeito para o negócio. Vamos dar esse... Vou deixá-lo tratar das negócios que ele tem jeitinho. Vocês sabem que o Armand, digamos, tem uma reputação um bocado, como é que se diz,
asneirento e pouco linguarudo, não, e um pouco linguarudo, e não se vê, e não vê a meios de dizer o que quer, quando quer, sem ver alguns Despocado. problemas. Yeah, um bocado, exatamente. Ok. E está sempre a cantarolar coisas que vocês não compreendem muito bem. Haja alguém feliz? Deixa eu ir, deixa eu Então a ir. gente continua? Os terrores da Pois está, tua era bom. mãe vão para ali, para aqui. Isto é literalmente a minha reação em character. Antes de entrarmos na herbanária, alguma coisa plantada ao redor, tipo potes de plantas ou afins? Faz-me um perception, se faz favor. Bons rolos. Estás com uns rolos, ó. Não está a dar, não me está a avisar, cara. Está certo. Vês plantas? Tu vês plantas? Pelo menos há uma planta. Assim, tu não consegues distinguir. Vês plantas, vês flores, vês ervas. Tu não consegues distinguir se são simplesmente decorativas ou se são medicinais. Qual é o tamanho da loja? É uma loja grande, uma loja pequena? Tu olhas, o edifício parece pequeno, inicialmente, da maneira como vocês entram. Eu literalmente eu vou usar aquele edifício todo que vocês Bora, cara. tu olhas e, epá, a fachada parece pequena, parece quase tipo aquelas casinhas super aconchegantes, mas tu depois olhas para o lado e vês que o edifício continua para trás. E chega mais ou menos a meio do edifício e passa a ser só paredes de vidro e uma cúpulazinha de vidro. Portanto, tu também ao mesmo tempo percebes que a ervanária também usa o próprio edifício, ou seja, eles criam as coisas todas lá. Essa Quando já disse, vocês não é? entram, vocês abrem a porta, ouvem o sininho por cima da porta a tocar. E quando vocês entram, vocês são assaltados pelo cheiro de ervas. Preocupaste aqui, houve aqui um skip the beat. Houve aqui um silêncio assaltado. What the Assaltados como? fuck? Todo o género de cheiros de flores, de ervas, desculpa, ervas aromáticas. É uma mistura que vocês acreditam que se ficassem aqui muito tempo, já vos iria dar muito de cabeça. Ok. É mesmo um assalto aos sentidos. Eu acho que. Já me esqueci do teu nome outra vez, espera aí. Armando. Acho que chegava ao pé do Armando. Vamos tentar despachar isto, assim baixinho. Achas que eu vou Achas, achas? entrar Dá ali muito dentro? mal. É. Sim, vai lá, tem jeito, tem jeito. Vai lá. Nem pensar. Olha, os anões vivem debaixo da montanha. Certo? Certo. Na montanha não existem estas ervas, pois não? Não, Então ainda bem que eu não tenho mas barba nem cabelo. E entro. exatamente. Boa, vai! E dou-lhe assim uma palmadinha nas costas. Eu olho assim para o Cirades, eu estou a ver isto. Cirades, vai lá atrás dele. Tu é que sabes disto de ervas. Tu és um ranger, não é? Estou a tentar perceber de ervas e sei lá o quê. Eu gosto de ervas no singular. Eu não percebo um cu de ervas. Vamos lá, então. Eu Tu vês pesquiso. as ervas, tu vês os negócios. Cessai, tens a lista? Tenho. O que é que eu preciso buscar? Ou encomendar? Ok. Dá-me a lista. Vocês quando entram, vocês reparam, aparece uma senhora, à porta, ao balcão,
Toda a gente entrou? Acho que só entre eu e o Não. Armandex. Entramos todos. Não, entramos todos. Eu também Ok. entrei. Ah, Então... entra sempre em último. Ok, então façam-me todos um perception, se faz favor. Ui, eu gosto disto. Perception. Perception é. É o Wisdom. 19. Marisa, tens vantagem em Perception? Thanks. Ok. 15. Ok. Eu rolei aí nesse. Não, não. Eu rolei no outro roll 20. Espera aí, rolei no outro roll 20. Rolei no outro roll 20, é isso mesmo que eu queria dizer. Vê se consegues exportar a personagem de lá para aqui. Demora bastante tempo. Ok. Um D20 mais um. 19. Ok. Ou 15. 19 ou 15, decido também. É o que tu quiseres. Ok. Não, eu vou contar o que rolaste aqui. Acho muito bem. Pronto. Toda a gente apercebe-se um bocadinho disto, menos a CSI, porque Já está encantada com o cheiro, tá? é. Ai, E as nem que eu precisava do possibilidades perfume novo. que te pode ajudar como Warlock. Há muita coisa aqui que pode ser-te útil. O resto do pessoal olha para a senhora e repara que a senhora parece assim um tanto ou quanto aloada. Mas está a falar com vocês normalmente. Já agora, uma senhora idosa ou nova? Diga, tem assim por volta dos 30, 20 e muitos 30 e pouco. Dentro desse intervalo de anos. Eu aclaro a voz e vocês. Eu mudo ligeiramente a minha voz para uma voz mais calma e mais pausada. Boa tarde. Bom dia, menina. Estamos à procura de uma lista de ingredientes. Talvez nos possa ajudar. Trouxe aqui uma especialista e aponto. Para os cirádios. Pelo amor de Deus, pá. Mas, por favor, verifique se tem estes itens. E. Cirádios, lê lá a lista, se faz favor. Então eu pego na lista, começo a dizer à senhora: olha, quero estes artigos, quero uma quantidade desta, quero uma quantidade daquela. Tem algum exemplo que eu possa verificar desta lista toda, por favor? Tenho sim, quero-me acompanhar. E ela aponta para. Tu olhas, vocês olham. E tem assim uma portazinha. Não é porta, assim uma entrada para as traseiras do edifício. Estão na estufa. E não mais pode trazer aqui, por favor? Não vou cortá-las da. Ah, tem tudo plantado então. Faz trazer-se depois vocês Perfeito. não forem. Isso, acho que isso são mais frescas, não é? E riu É, assim. é, é. É isso, é isso, é isso. Tens razão, tens razão. Então vamos lá ver o que é que você tem. Pode me indicar então um caminho, por favor? Pode. Ah, é sempre em frente. Ah, pode. Mas você não vem? Sim, eu vou atrás de si, não se preocupe. Eu vou atrás É, dela. é, é, é... Calma, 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 calma. Essa é só a ver isto, começa assim a franzir o olho. Eu olho para trás para vocês todos. Começa assim a franzir o olho, ou quer perceber qual é o estado de espírito, o estado de espírito não, porque é que ela está a mandar o homem que não sabe o caminho à frente, em vez dela ir à frente, o que devia ser normal. Faz-me um insight, então. Um insight. Pai, sou muito mal nisto.
lógico, é lógico. Tu és homem, tens que ir à frente, porque ela é uma senhora, tem que ir nesta. É isso que eu ia dizer, eu mesmo faço uma coisa que estava desconfiado de ir à frente. Não estava propriamente confortável com isso. Eu consigo perceber de alguma razão para ela me estar a mandar à frente? Dá-me só 5 segundos. Com certeza. Eu digo, vai que eu vou atrás dela, vou atrás de ti e atrás dela. Ei, Marisa. Sim? Vê se há alguma coisa interessante. E vou atrás deles. Página, tu também um insight. Verdade. 17. Ok. Tu não consegues perceber exatamente o porquê dela te estar a pedir para ir à frente dela. Mas parece-te um pedido razoável, digamos assim. Tu olhas, tu faz-me um perception. Íntimo. Ok, tu olhas para o corredor e tu não vês nada. É um corredor normal, com portas todo de madeira. De X em X metros, tu vês portas de madeira fechadas. Uhum. Não ouves nada. Mas vês alguma coisa que se pareça com uma estufa? Tu vês no fundo do corredor, tu vês umas portas que são obviamente de vidro. Uhum. Todas de vidro, e consegues olhar lá e ver basicamente o que para ti se calhar é o equivalente a uma selva ou uma floresta. Ok. Portanto, sim, tu deduzes que seja o. Eu gosto em florestas e selvas, por isso. Então pronto. Então diga-me então, eu tenho de ir em frente, correto? Sim, sim, é sempre em frente. Eu passo a primeira, passo a porta, não é? A primeira porta para o lado, lá para esse corredor. Sim. Mais alguém vai? Sim, sim. A Cessar vai atrás da vendedora. Yeah, Mesma coisa, como é que ela está vestida? Ela está vestida como? A pele dela? Está com uma... Está com aquelas... Aquelas camisas típicas medievais, assim, creme, uma saia comprida até aos pés e assim aqueles chilezinhos de ombros. Uhum. Enquanto a gente vai atrás dela, vai meter com sabe? Eu depois também vou querer algumas coisas para tratar da minha pele. E começa-se a olhar para a pele dela, a ver se a pele dela está assim bem cuidada ou não. O mel está numa ervanária. Faz-me um favor. Então, ok. Então faz-me um... Faz-me um perception. Okay. Só a CSI é que vai atrás dela. Ou, neste caso, ao lado dela. Eu vou à frente. Ui! Eu tive um natural 20, mas tenho desculpa! Ei, vou ter muitas saudades. Vamos, natural 20 e gastos a ver a qualidade da pele. É a primeira vez, tenho dois numa sessão. Dois ou um. Digamos que tu olhas para ela e notas que a pele dela está ligeiramente cinzenta. Eu não sou racista, eu tenho minha pele vermelha, por isso. Eu nem tenho nada disso. Tu olhas para cima e tu vês que ela é... No que tu tens de conhecimento das várias raças que têm passado pela Dusk Vale e aqui em Zork, ela parece-te uma humana, mas com pelo cinzenta. E ao chegares, tu estás a ter esta conversa toda à medida que vocês estão a ir pelo corredor?
Sim, mas quando eu percebo isso, digo ao Sirius para ele Tirar ir ao Sirius. Sirius, tenho que meter aqui o acento ao Sirius para ele ir em frente, mas com cuidado. Aqui há alguma coisa que não está a cheirar bem. Ele ouves isso na tua cabeça, Sirius. Ok. Olha que dizias isso a todos. Eu acho que. Hã? No Hã? caso, a Marisa ficou para trás, né? E vou espreitar atrás do balcão, já que se foram todos embora. Ficaste para trás, tu fazes um perception tu também. Ok. Tu vês. Tu procuras no. O que é que tu estás a procurar exatamente? Tu não vês nada? Do que eu queria que tu. Ou percebes? O que é que tu estás a procurar exatamente? Eu estou a ver se existe alguma coisa, tipo botões ou qualquer coisa em cima da mesa. Botões? Não, poções, poções. Ah, poções, desculpa. Sim. Então, ok. Então faz-me agora um perception. Desculpa, investigation. Ok, tu não encontras. É assim, encontras algumas opções, não tem. Não tem etiqueta nenhuma ou nome, mas encontras. Deixa-me ver, peraí. Gama, gama. Rouba tudo. Vou fazer assim. Ué? Não era, é só o primeiro. Ok, tu encontras 5 pessoas que não têm etiqueta. Ok. Se eu Não está tivesse a ver nenhuma isso, aberta. eu já tinha bebido um. Não está nada aberto, foi não? Ou então bebi das cinco. Nada, está tudo fechado. Tudo fechado, Fechado pronto para e enviar para os clientes. Diz? Está tudo fechado, pronto para enviar para os clientes. Sim, tudo É isso? deduzes que sim. Pronto. Nesse caso, vou procurar, tipo, em algumas gavetas, se existe, tipo, algum documento ou qualquer coisa. Ok, faz-me outro investigation. Tipo rogo, apanha sozinho na sala. Ok, tu encontras papéis de vendas de basicamente ai, como é que se diz? Um livro de ledger, Recibos. obrigada. Um livro de recibos com as expressões e tu vestes que tens a última entrada é da 2 semanas atrás. Ou seja, posso assumir que essa é a última venda. Sim. Eu acho que vou começar a estranhar em relação a isso. Se isto realmente é um sítio movimentado e com alguma categoria, seria para ter mais vendas. Já agora aproveito também para ver preço. E os preços? Tu vês os preços das poções, faz-me um intelligence check para ver se tu percebes os preços são normais ou não. Tu não és, acho que tu até agora não estás com poções. Não, sou inteligente, não. Onde é que está aí? Olha, se eu estou inteligente, quem não tem inteligência? Está na parte de cima. Ok, tu vês os preços e para ti são bons. São normais. Sabem chocolate. Entretanto, cá à Muito frente. bem. Meninos, sim.
Vocês façam-me todos um perception, menos o. Sim, o Siradis também. Espera aí, tem que ser no sítio certo. Perception. Lancei um D20. Já, 13. Tiveste 13. 13. Mais. Perception. É mais um. Ok, 14 para ti, sim. Tiveste o mesmo com o Siradis. Ah, ok. Ok. Vocês passam pelo corredor. É um corredor normal, com portas, fechadas, de madeira. São todas, é isso que eu ia perguntar, são todas de madeira sólida ou dá para ver lá para dentro alguma? Nenhuma tem janelinha. Se é isso não? Que... Não. Ok, ok. Estava a pensar em portas de vidro, tipo estupa. Uhum. Não. Então, Siradis, já vistes o que é que precisamos? Eu ainda não vi nada, só estou a ver portas desta senhora e não me vou para lá nenhuma. Minha senhora, peço desculpa. Podia só... eu chego-me para trás dela. Indique-me o caminho, que isto é muitas portas, estou-me a sentir confuso. Peço desculpa. Anda lá, a senhora disse que era sempre em frente e eu vou à frente, tipo... Tu, quando tu vais para depois atrás dela, ela não te deixa tu chegar sequer a dar a volta a ela. A Sensei não está atrás dela, a Sensei está ao lado dela. Ok. Ela não deixou que a Sensei chegasse atrás, ela esperou mesmo que a Sensei chegasse ao lado dela, como viu que a Sensei não ia ir à sua frente, ela tem estado sempre à mesma velocidade que a Sensei, para não deixar que a Sensei chegue atrás dela. Quando tu tentas ir para trás dela, ela vira-se e indica, é em frente, não se preocupe. Sempre em frente. Eu vou andando para a frente, mas sempre a olhar do género, andar para a frente e sempre assim a olhar para trás o ombro. Ok. Bora lá, meninos, temos que nos despachar, temos muitas compras para fazer. Ouvi dizer que a lista era infindável. E isto tem. Temos. Pá. Bora lá. A Sensei, quando percebeu que ela aquele rolo, vai começar a meter conversa para ver se consegue sacar mais alguma informação dela. Se ela está ali há muito tempo, se a loja, como é que tem corrido. Assim, a dar um bocado de conversa para ver se consegue sacar mais informações acerca dela. Tu percebes que a maneira como ela te responde às perguntas? As perguntas não te dá a história toda. Yeah. Tu não consegues perceber se é porque ela não quer ou mas por outro motivo. Não consigo perceber se ela está a ser evasiva? Faz muito certo. Oh, foi isso, eu sou muito mal. Muito certo. Oh, foi isso, eu sou muito mal. What the hell? Era o Twitch, te ligou, estava ligado. Trails. Ok. Espera aí, deixa-me. Siradis, fofo, anda aqui para o pé de mim e despacha lá isto. Temos tantas lojas para bater hoje. Sim, sim. Ok. Começa a dar uma passada mais larga para a última porta. Tu deixa. Não consegues. Sensei, tu não consegues perceber. Yeah. Tu para ti, ok, a senhora é guardada, é uma pessoa resguardada que não gosta, é reservada a sua vida às outras pessoas. Vocês, quando abrem a porta do, ou as portas neste caso, da da estufa, caraças, vocês. O cheiro que estava na frente de casa já era mau. Cá dentro da estufa ainda está pior. Foda-se! Que merda de cheiro! Mesmo assim, alto e bom som. Eu olho para tipo. Que nojo! Porra! É bastante. Eu acho que só aceno só para ele, olho para ele e aceno. Foda-se, parece ter um peido aqui, mano.
Vir-me para assim, por favor, onde é que está aqui esta primeira planta? Por favor, diga-me qual, onde é que está, mais para a esquerda, mais para a direita, em frente, por favor, diga-me. Assim, tentar despachar. Sim, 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 ela... despacha-te mesmo. Ela aponta-te ali ao fundo. E okay, tu vês, lá ao fundo, onde ela aponta, tu vês uma... Uma... Ai, como é que se diz? Um canteiro. Sim. Assim, que te dá mais ou menos pela anca, cheio de flores. E atrás consegues ver ainda já também o início de um canteiro que ainda não tem terra. Ok. Eu consigo... Essas plantas que ela me está a apontar, é as que eu preciso? Desse canteiro? Rola uma nature. Enquanto ele está a olhar para esse canteiro, posso criar um pequeno efeito à minha volta com o Prestidigitation, que é uma espécie de um ventinho muito levezinho aqui à frente da minha cara. Assim, tipo... assim, força. Yeah. Eu estou quase como se fossem mãos mágicas a abanarem à minha frente. Eu rolei um 4. Diz-me uma coisa, eu não é considerado estar em floresta, ou é? Não, isto é... parece uma floresta. É isso. Tens plantas que são muito altas, tens plantas mais baixas, mas isto é uma... É uma selva, é uma savana, é tudo ao mesmo tempo. Uma selva de casa. Eu rolei um 4. Ok, tu acreditas que é aquilo exatamente que estás à procura, mas não faz a mínima ideia. Se ela te está a dizer que é porque deve ser. Ok. Então, diz. Não, só quero dizer uma coisa. Se está quando sentiu esse cheiro, parou. Parou okay. pelo cheiro e parou para ver se a senhora parou também ao meu lado. Tipo sombra. Sim, ela quando vê que tu paras, ela para também. Mas eu paro. Ih, este cheiro é insuportável, não consigo. Não consigo. Isto faz-me aqui umas rugas, não posso. Okay. Uma pessoa habitua-se. Então, diga-me uma coisa. Qual é o preço aí das plantas? Como é que estamos em preços? Diga-me uma coisa. Como é que isso está? É que a gente vai precisar aqui de uma quantidade grande deste produto. Queria saber qual é o preço. Como é que estamos? Aproximas-te do... Pera, ou estás a dizer isso ainda ao lado dela? Ainda ao lado. Não cheguei lá. Só abri as portas da tua porta. Ainda a ser dominado pelo cheiro. Evito estar ao máximo entrar lá para dentro. Ok. Depende da quantidade que vocês vão querer. É pá, porra, pede já a quantidade e despacha-te, pá. E notas mesmo que o gajo. Eu pego no papel e mostro-lhe ela. É esta quantidade toda. Tu olhas que... Tu reparas que ela olha para o papel. Fica um bocado pensativa. E diz-te, vira-se, isso é um ouro para tudo. É bué da bom! Isso é bué da bom! É bué da bom! Melhor preço que encontramos até agora. Fantástico! Faço a encomenda e tipo começo logo a tentar dirigir-me outra vez para o pé dessa saia do Cirádios e para o pé dela. Tipo... Desculpa lá, Bruno, tu chegaste mesmo a entrar para a estufa, sim. Para a estufa? Sim, tu senti aquele cheiro e comecei a fazer aquela cena, tipo... Sim, toda a gente sentiu. O cheiro não é assim mau, por assim dizer. É extremamente forte. A questão é essa. Neste caso, o problema imagina... é... Loja de incenso em estróio. Imagina um anão sem barba. Aquilo deve estar-lhe a queimar na cara. Porque os pelos do anão foram feitos para proteger as narinas frágeis de um anão. Que está habituado a cheiros mais intensos provocados por cheiros metálicos. E não deste género. Okay. Isto é penoso. Totalmente.
Ok. No momento em que vocês vão em direção a ela, ela dá um passo ao lado, ou seja, para trás da Sessai, parece que está a querer bloquear-vos o caminho. Mas ao mesmo tempo ela fica... Então, mas digam, o que é que precisam? Quais são as plantas? Com esse preço, Sessai, já lhe deste a morada? É perfeito, era só isso. Já... Então, estamos... A Sessai vai fazer... Ela está ao meu lado, mas está a olhar para mim ou não? Ela está... Acho que ela está de frente para todos nós neste momento. Sim, ela está de frente para todos nós. Ela deu um passo para trás. Já. Yeah. Por isso, nós temos, neste momento estamos os três juntos, com ela perto de nós, eu a tentar pressionar-vos para basarmos ali que aquilo está-me a dar... Eu preciso de uma cerveja já neste momento, já estou... Já somos dois. Eu até consideraria que nem sequer estava com atenção ao facto dela estar a tentar bloquear, porque na realidade eu estou tão nauseado que estou a tentar convencê-los a eles a entregarem aquilo, a entregarem aquela lista, a aceitarem aquele valor e a basar ali o mais depressa possível. Ela quando se mexeu parece que ficou ali, vocês parece que nem... Ela tem um andar muito... suave. Sim. Começo-me a dirigir para a saída. Bem, olha, já se sabe, está aí a quantidade. A gente faz negócios e... Entrei quando quiser. Não, eu pago já. Eu pago já. Eu já tirar a bolsa já para pagar, para tentar... é uma moeda de ouro. Eu tenho aqui... Mas, 100 moedas de prata. Mas não queriam ver o que é que... Está perfeito, foi... brutal! Era mesmo isto que a gente queria. Se a senhora diz que tem tudo, nós acreditamos em si. Este estabelecimento parece extremamente é muito bem intenso. Gerido. Bem gerido. Não sei, intenso? Intenso. Muito intenso o cheiro. Sim, sim, sim. Bem, ora, malta... Façam todo muito rapidamente um perception, por favor. É para ver comportamentos dela? 21. Peraí. Não, é para... D20 mais um. Rolo 20. 12. Ok. D21. Ok. Tirádios, tu vês pelo canto do teu olho... Pelo canto do teu olho... Não, lá vou eu. Assim... porque lá está, tua nature não te deixa ver, perceber melhor que isso. Tu parece que vês uma vinha, digamos assim, a mexer-se. Uma trepadeira? Sim, uma trepadeira. A mexer-se assim pelo canto do teu olho, tu vês, e a ir na tua direção. Eu salto para trás, ou seja, para o lado do corredor, para o lado de dentro, e pego no meu arco e aponto para a trepadeira e pronto, o que é isto? What? Calma, calma, miúdo. Isto é só... Às vezes as plantas fazem essas cenas, pá. Não, as plantas não fazem essas cenas. Eu conheço as plantas, elas não fazem essas cenas. Isto não é do todo normal. O que é que se passa aqui? É... aquilo continua a mexer-se? Eu digo-lhes para a gente recuar. Ou seja, neste momento nós temos consciência que aquilo continua a mexer-se ou aquilo parou assim que o Sirai voltou, deu um passo atrás e apontou a arma? Não, aquilo continua a mexer-se devagarinho, mas a ir na direção dele. Eu continuo a recuar, aquilo vai avançando e eu vou recuando, a manter a distância. Oi. Eu olho para a mulher, o que é isto? O que é que se passa? Bruno, faz-me. Portanto, vocês todos veem, façam-me, se faz favor, um nature, para ver se vocês percebem o que é que. Nature é coisa bom! Um nature significa que eu vou rolar um D20.
Já rolei 10 e não lhe vou, acho que não lhe vou somar nada. Armand. Cor. Nature. 13. Ok. Vocês percebem que, portanto, a Sensei também não se percebe lá muito bem. Não estou na minha onda. Tirado, tu agora com este... que tu estás com mais atenção, tu notas que aquilo não é propriamente... não é nada vegetal. Portanto, aquilo não é uma planta. Desculpa, relembra-me o nome da tua personagem? Armand. Ok. O Armand também... percebe que aquilo... Armando Machado, é assim que chama a minha personagem. Sei, é isso, ok. Não imagino qual é a arma que ele usa. LOL. A cara de culpado. Passa bolado completamente. Aposto que ele usa um revólver. Yeah. You're wrong, my friend. You're very wrong. Bolas. You are very wrong. You're going to be surprised. Vocês percebem que aquilo, obviamente, não é... uma planta natural? Aquilo não é uma planta sequer. Não é uma planta sequer. Esta merda! Foda-se! Estás a ver? Eu disse que não era uma planta. Eu conheço hoje. Isto não é uma planta. Como é que chama-se a senhora? A gente sabe o nome dela? Não. Ok. Ninguém perguntou? Exatamente. Eu acho que... Vir-me de costas para a Vine, que é a trepadeira. Vir-me de costas para a trepadeira e aponto o arco à senhora e pronto, faz-me e digo assim: faz-me parar já isto, faz favor. E digo ao Armand: cobra-me as costas. Isso doa tão mal. E o Armand. O Armand diz: cobre-te as costas, o caraças. E vai tentar encontrar um sítio o mais longe possível daquela planta, daquela coisa. Ok, perfeito. Tu dás um passo atrás e diz-me só qual é o teu passive perception. O meu, 11. Qual? 11. Perfeito. Perfeito, caraças! Tirádios, qual é o teu? Perception. Sim, passive. 3. Não, passiva. Passiva deve ser 13. Yeah, ok. Ou 11, então, se calhar é 11, como eu, peraí. Perception depende do quê? Perception, Não, perception está por baixo dos skills. Yeah. Ah, 13. Yeah. Ok, yeah. Na boa. Armand, tu quando dás o passo atrás, tu sentes, tu não viste, mas tu sentes qualquer coisa a agarrar-te na perna e a começar a puxa-te. Eu deito logo umas gotinhas de urina e... E começo a gritar do tipo: que porcaria é esta? Tu tentas gritar, tu gritas isso e ao mesmo tempo o que toda a gente ouve é a tua voz a ir ao chão. Okay. A força com que aquilo te puxou, tu foste ao chão. Tu neste momento estás prone e Irádios, a mesma coisa contigo. Tu também vê-te ao chão. Sim. Porque tu não sentiste, algo te agarrou na perna e começou-te a puxar. Isto é a minha história de vida, e de boa paixão. Sim, quer dizer, tu... Já, yeah, foste de boa paixão. Porque virei de costas e não vi. Tu és maior que o Armand, mas mesmo assim aquilo... foste surpreendido... Ok, não foste de boa paixão, desculpa, peço desculpa. Foste de joelho, porque tu foste surpreendido, não estavas à espera e... Ups! Tu não tens assim tanta força.
Do outro lado da casa eu ouvi os gritos. Faz-me um... Em princípio sim, mas faz-me um perception. Pode estar demasiado embrenhada nas tuas leis. Assim, sabe, vais virar para a mulher e vais perguntar muito, com a cara muito séria, o que é que está a passar? Para ver, se ela, para ver o que é que ela diz. Se não vai atacar. Tu olhas para a senhora e tu... a voz que te responde neste momento já não é a voz da... daquela senhora, mas ao mesmo tempo parece que está com dificuldade em dizer as palavras. Pá, o Armand enquanto que cai diz: mata a puta da gaja! E tu basicamente a senhora vira assim: as minhas crianças têm que comer. O caraças! Qual é a minha iniciativa, só saber? Bolas, eu peço já em avanço pelas asneiras que a minha personagem diz. Eu sou uma pessoa bastante simples e correta. Isto é simplesmente uma encenação, pessoal, por isso a todos que estiverem a ouvir no chat. Já passou das 10, por isso PG 16 18. Roll for initiative. My initiative is Como é que eu vou buscar? Eu vou-te dizer quanto é que foi a minha iniciativa. E tu pões... A minha foi boa. E tu pões lá. Okay. A minha iniciativa é muito pequenina. A minha é mais pequenina, deixa lá. É um 13. Não. A minha é mais pequenina. Quanto é que tu tens de... Estás a falar com quem? Comigo? Contigo, Bruno, desculpa. Quanto é que tens de... 16. Ok, então é primeiro. Volta. Isto foi. Obrigada. Marta, vais meter aí o mapa só para ver como é que. Theater of Mind, my friend. Yeah. Olha, a coisa ouviu com o 11 ou não? Ouviu. Okay. Ah, nesse caso, acho que vou também ver o que é que se passa. Vou enveredar pelos corredores. Portanto, vocês... Não é isto que eu quero fazer. O que vocês veem é... Isto. Tu agora... vocês veem isto. Tem bom aspecto. Parece o meu jantar de ontem. Ela transforma-se nisso? Ou começa-se a desintegrar? Não, isso é o que vos está a agarrar. Ah, graças, ainda então, pior. O que ela... o que vocês agora começam a ter noção, porque conseguem olhar de onde vocês estão, conseguem finalmente ver as costas dela, é isto. Vocês não veem esse monte tecnicamente atrás dela, vocês o que conseguem ver é basicamente um deles, o que vocês parece-vos uma trepadeira, que é basicamente um tentáculo, que está agarrado à parte de trás do pescoço dela. Uhum. Então... Agora, quem rolou mais alto foi o Acessai, ok. Com o 9! Ah, peraí, não, rolaste duas vezes. Acessai, rolaste. O Acessai rolou duas vezes. Ah, olha, pois não, sabes porquê? Porque não tinha aparecido. Não tinha aparecido, depois rolou outra vez. Então é 12, foi o primeiro. Só falta é a coisa a rolar. A Marisa. Marisa, já rolaste? Não. Então força, olha, eu acho que fiz cocó, por isso verifiquem lá se está a aparecer alguma coisa. Está eu... Armando, se é sai. E tá, mas eu não rolei. Tá rolos. E Cira... eu já ponho os rolos. Cira, adios. E Marisa. Ok.
E agora digam-me lá os vossos que eu altero aqui. O meu é 3, é 15. Quanto é que foi o meu? 13. 13. Sim. O Cessai, Cessai teve 12. 12. Tu, Martinha. Eu estou ao mesmo tempo aqui a estudar. Sirádis, quanto é que tiveste? Não percebi, Sirádis, desculpa. 5, 5, 5. E que grande da bosta. Rolei um, meu. 5, Cessai, 12. Rolei um. Só tive Armando, 5 casas. 13. Dois bónus. Marisa, qual é a tua. Ok, mais. Quanto é que é, Marisa? 7. Sim, não, qual é a tua destreza? Minha destreza são. Tenho mais 2, 14. Ok, eu vou primeiro. Portanto, este passa para aqui. E. Yeah. Ok. Estávamos os dois a trabalhar ao mesmo tempo. Ok, certíssimo. Já percebi o porquê. Pronto. Ok, então o que vocês veem é aquela senhora, chamemos assim, olhar para a Sessai, que é que está mais perto dela, e faz-me um favor, Sessai, faz-me um wisdom save. Wisdom save, Sim. ok. Wisdom save, 15. Estou a pedir dicas aqui no chat. Era exatamente isso que tu precisavas. E há dicas no chat. Isso assim não vale. Estamos a usar cheats todos. Cheats. Cheats, cheats. Tu vês um dos tentáculos que vem de algures, tu não consegues perceber exatamente aonde, mas vem algures no corredor a ir na tua direção, mas tu facilmente consegues. Ele toca-te, mas houve qualquer coisa ali que tentou fazer conexão com o teu cérebro, mas que tu conseguiste afastar. Armando, és tu. Ah, pera. Ela. Desculpa. Esse mesmo tentáculo vai tentar atacar como tu resististe. Vai atacar quem? Acessai. 17 para acertar. Está certa? Morreste. Ok. Horror! 8! Oito. Bludgeoning damage e Ok. 3 de psychic. Jesus. Um, dois, três. Se fosse a mim, quase que morria. I told you. Armando, és tu. Eu... Mesmo estando no chão, eu começo a soltar uma série de injúrias contra tudo e todos, um chorrilho, com o objetivo simplesmente de dar mais poder aos meus amigos, de forma a eles se sentirem mais empowered para aquilo que vão fazer a seguir. Por isso, vou dar uma Inspiration, vou gastar o Inspiration Dice para que eles se sintam mais. Motivados, podem utilizar isso nos ataques ou em ou nos skills, cenas. E os meus inimigos têm que fazer um Wisdom Saving Throw contra um spell DC, que neste caso é Abre de Sésamo. Spell 12, só. Para resistirem a ficarem também digamos com a sensação de que a minha presença é demasiado grande para estar ali. Isto chama-se Overwhelming Presence, e para quem não conhece, diz. É o Wisdom? Wisdom Saving Throw DC12, por isso é pouquinho, mas eles ficam afraid, a não ser que alguém lhes bata, e deixam de ficar afraid. Ok. 17.
Ok. Pronto, mas neste momento toda a gente, todos estão aqui à minha volta, têm direito a um Inspiration Dice, que podem utilizar. Para quem não conhece esta cena, College of Metal, é um bard de metal, canta Razabada! E foi feito pelo Daniel. Bruno, diz-me só uma questão. Eu esqueci de perguntar. Qual é o teu nível? 3. Ok. Também tenho uma questão a seguir. Também tenho outra. Isto é a minha bonus action. A minha ação é tentar-me levantar e, se puder, bater nele, naquilo. Bater no tentáculo. Força-me, faz o teu movimento para te levantares e podes-lhe bater. E vou pegar no meu martelo. Ah, não é um machado, é um martelo. E vou dar um D20. Olha, um 12 mais... 2, dá 14, para acertar naquilo. Yep, acerta. Então vou lançar um D6. Quanto é que foi? Fasca-se. Isso é o dano que eu dou. Foi um. Porque eu sou bué da bom a dar dano. E se eu ainda tiver movimento, ou seja, o pouco movimento que tenho, eu basicamente tento encontrar, olhar à minha volta, não, tento afastar-me daquilo, não posso olhar à minha volta para tentar procurar melhor. Tento só afastar-me num sítio onde não esteja perto do local. Não me importa sofrer ataque de oportunidade, se quiseres. Ok, era isso que eu ia dizer. E diz-me só, é só... Falhei, não ouvi, desculpa. Só adiciona um, não adiciona mais nada? Já, mais nada. Eu sou um anão fraquinho. Estás a ver aquela típica anão que é gordo e musculado? Não, eu sou magrinho. Ok, pronto. sim, tu afastas, ele vai tentar atacar-te. Eu vou-me tentar afastar para não estar em melee, ok? É esse o objetivo. Ok, eu percebi. Deixa para te acertar. Eu fujo. Ok, ele tenta, mas tu és exato. Não toca aí, bitch. Puf! E bate assim na. Ok, passei. Ok. Cessa isto. Marta, diz-me uma coisa. Quando eu fui atacado, eu podia ter feito uma reaction? Sim, podias. Ter tirado o Alice Rebirth? Ah, sim, podias. Pronto, então não faz mal, já posso ver só para saber. Então, eu vou olhar para a senhora e os outros clientes lá atrás dela e vou-lhe sussurrar uma coisa que é tipo assim: ei, és bonita como uma bota da tropa. E vou-lhe fazer o Dissonant Whispers para ela. Ok. Ela tem que fazer um DC. 12. Wisdom saving throw. Yeah. Wisdom save, ela não. Podes repetir o que é que tu lhe diz ao ouvido? Que ela é bonita como uma bota da tropa. Salvou. 16. Puta. Beatriz Puri. Yeah. Então aí não. Um bonus action, só ver se tem aqui alguma coisa, mas não tenho aqui mais nada. Não, faço mais nada. A sorte é que a Marisa vai nos salvar. Que somos uma cambada de. Não! Oh não! Marisa, estamos todos a contar contigo. Sim. Ah não, espera aí, como eu faço. E vou fazer isto aqui. Como uma bonus action. Vou fazer o desengage e vou-me afastar. Ok. Pronto. Afastar e 20. Para aí. 20 fits. Ok. Sim, tu afastas facilmente. Tu vais contra um dos. Afasta-te na direção. Mas facilmente estás a volta. Yeah. Afasta-te na direção da entrada. Não. Ela está na entrada. Ela estava-te a bloquear a entrada para a loja.
Não dá... Tens que ir para trás. Então, qual é o canto mais distante lá onde estão os... Vês para o meu lado. Tens que ir para o meu lado. Então pode, vou para o pé do armã. É, porque basicamente okay. eu e tu estamos praticamente na entrada da estufa. Porque ela está a bloquear um corredor. Estás a perceber? Sim. Ou seja, não, tu para fugir de melee dela, tens que vir para trás. Ah, não há. Pelo menos no meu Theater of Mind. É o que eu estou a imaginar. Sim. Eu escapo assim um olhar para a CSI. Agora Green são Bay. As outras criaturas a atacar. Outras? Hã? Não é só uma? Estou a ficar com medo, Marta. Não, não é só uma. Jesus. Se alguma me toca, eu acho que morro. A gente toca por aqui. A gente depois canta o tan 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 tan. A primeira vai tentar. Vocês veem de um dos canteiros que vocês achavam que estava completamente vazio e que esse tentáculo estava a sair de lá, vocês veem a seguir do tentáculo a sair, começa a sair assim um monte de uma coisa a distinção mais fácil é um monte de a sair assim, uma coisa assim meio verde, a cair no chão, assim, e a começar a andar na vossa direção. Fuck. Tu andaste quanto para trás, Bruno? Como eu utilizei metade da minha. Do meu movimento para me levantar, vamos dizer que eu andei para aí 10 feet para trás. Okay. Não posso ter andado muito mais. Ok, é. A criatura rapidamente. Sim. Eu coloco-me à frente a CSI, a proteger a CSI. Ok. Deixa-me só ver só para compreender. Temos os gajos dentro da. Que vão vir da estufa. Estufa, obrigado. Sim. Eu estou a seguir no chão. Sim. No meio. Depois estão eles. Estão os dois anões, os pequenitos. Sim. Depois está a senhora. E depois está a Marisa. Uhum. Ok, yeah, só era o que eu diria. Só por causa de distâncias. Visto que eu tenho de usar as distâncias. É. Yeah. Ou seja, tu estás nas minhas costas e da CSI, por isso é bom que protejas o lado de dentro. Eu estou a tentar dizer isso ao seu gordo. Oh, frio, proteja esse lado! Digamos que. Aquela criatura não está propriamente, tipo, mesmo à entrada, ela está tipo ao lado da entrada, porque primeiro está um canteiro. Quando vocês começam a olhar, começam a perceber que não é só um, não é só dois, não é só três, há vários canteiros que estão vazios, que estão por trás dos canteiros. Por isso, por cada canteiro, há um canteiro vazio atrás. Pode ou não ter uma criatura dessa, vocês não estão perto o suficiente para ver, mas vocês começam a perceber agora, vocês estão com aquela sensação de que estão fechados num sítio onde não conseguem fugir, começam a ver que realmente pode haver mais do que só um ou dois inimigos. Okay. Mas pronto, essa gelatina, digamos assim, começa a aproximar-se de ti, é demasiado rápida para o que tu queres, ela não é rápida, mas para a distância que tu estás, tu sentes que é demasiado rápida, tu preferias que ela estivesse mais longe de ti, como qualquer pessoa, é normal, e ela vai-te atacar, Armando. Ok. Ela não passa por mim, pronto. Tu estavas não. Ok. Ela passa por ti, mas está tipo ao lado da tua cabeça. Como ao lado da tua cabeça e cortou, desculpa. Ela está ao lado da tua cabeça. Okay. Tu estás no chão
Ela ignorou-te um bocadinho. Ok. Eu só se tinha algum ataque de oportunidade nela. Marta, pô, não, ela está ao lado de ti. À medida que ela vem na minha direção para me atacar, eu basicamente, com, um martelo, que não é muito grande, é uma coisa pequenina, tipo, dou assim, naquilo que ela me tiver a tentar aproximar, assim, ah, não vais bater nessa saica, não deixo, pimba, pimba, e estou tipo, a tentar desviar os golpes dela. A proteger okay. a CSI. Sete para acertar, não acerta? Não, não. Ok. Pronto, ela tenta e tu com esses teus golpes consegues bater no... Isto é bem fácil, bora lá! De maneira que o tentáculo não te consegue acertar. Agora, o que está agarrado a ti, Sirádios, vai atacar-te, portanto vai, larga-te por uns segundos e tu vês aquilo a levantar e a ir na tua direção outra vez. No. No. Ok. Eu bem disse que eles não valeu nada. Tu vês... Basicamente aquilo puxou para tu viste o tentáculo a ir atrás, a ir na tua direção, mas tu mexeste, tu desviaste o suficiente para aquilo, não querendo, acertou no do lado. Muito eficaz, Sirádios. Agora é em bom, se faz favor. A técnica está cá. E do outro lado da estufa, vocês ouvem, principalmente, antes de verem, ouvem o mesmo barulho de... E qualquer coisa lentamente a mexer-se. Marisa, és tu. Ok. Eu estou... Antes de entrar na porta, se te ponho... O que é que eu vejo a partir daí? Do tu vês as costas, as costas daquela da gorda. Senhora? Da gorda. Ok. Melhor isso de sempre. Gorda. E é a única... Mas é a única coisa que eu vejo? Ela não ocupa a entrada toda, não é? Mas ocupa o suficiente que para passar por ela seria bastante... Terias que praticamente quase fazer de maneira a que empurrar a distância, o corredor dá para passar duas pessoas, portanto aquilo é 10 pés, mas ao mesmo tempo ela está mesmo no meio. Yeah. Portanto terias mesmo que fazer um encontrão contra ela para conseguir. Sim, sim. No caso não é passar, é tentar perceber o que é que está a acontecer do outro lado. Yeah. Tu consegues ver a CSI atrás do Armand, tu consegues ver um tentáculo a passar pela cabeça do Armand e ele com o martelo a bater no tentáculo. Tu vês nas costas da senhora, tu vês um tentáculo basicamente a entrar-lhe pela parte de baixo do cabelo, porque ela tem o cabelo comprido, exatamente para isso. E tu consegues perceber que aquilo deve estar a ir nas costas, na parte de trás do pescoço dela. Dá-lhe com o pau! Não consegues ver o... De momento não consegues ver o Sirai. Ok. Dá-lhe com o pau! Vou dar com o pau! Estou a ser guarda por... Força! Estás à frente ou atrás? I rest my case. Eu vou dar-lhe com o pau. Yes! Boa! Acerta-lhe com a ponta pontiaguda. Como é que tu sabes? É uma expressão que eu ouvi algum lado. Porque é um okay, pike. É por isso que tu sabes. É algo desse género. E tu vês
tu vês ela a encolher-se com o ataque que tu lhe deste e a virar-se para trás. E tu agora olhas para a cara dela e tu percebes que... Tu vês ali modificações na expressão da cara que não são... As mudanças não são normais. Um humano não tem as mudanças daquela maneira. Portanto, tu consegues perceber que ela não é totalmente humanoide. Uhum. Bora lá, Cirades, faz alguma coisa. Estás aí parada a fazer o quê? Mas que merda é esta? Bona section, queres fazer alguma coisa? Dá-lhe com o pau. Já te, vê lá se já não tens extra-ataque. Tenho uma série de coisas de novo. Enfim. Dá para acertar com o Pike outra vez? Sim, se tens extra-ataque. Então, pronto. Ah, tu podes atacar outra vez? Fosga-se. Que ganda que escromices, mano. Estes fighters. Fosga-se. Ok! Imaginando isto em câmara lenta, é o Armand a dizer: dá-lhe com o pau! Dá-lhe com o pau! Tu agora espetas-lhe com o Pike, da mesma maneira como tu fizeste com o boneco. E tu aí sim, tu notas que a mudança na cara dela de... Para dar uma expressão de dor, não é a mudança normal de uma pessoa. É realmente uma coisa muito, muito estranha. Aquilo esta parece... coisa é falsa! É falsa, bicha! Parece que foi tipo uma ripple, estás a ver? Uma onda que fez com que a cara da expressão dela mudasse e não simplesmente só... mudar a expressão como qualquer humano ou humanoide faz. Portanto, finalmente. Ora bem, sendo que eu rolei para o lado, para me desviar lá do tentáculo, e visto que à minha frente só tem anões, eu quero disparar o meu arco por cima dos anões para acertar nela. Vais-te levantar ou vais-te afastar? Eu consigo disparar... Não, vou-me levantar. Conseguiste disparar, consegues. Tens é depois... Tens desvantagem. Depois é isso. Vou-me levantar. Ok. Metade da tua velocidade. Tu levantas facilmente. E vou... Força. Usar o meu longbow. Inspiration. É assim, é isso que eu ia perguntar. Exatamente. Inspiration. É só clicar lá naquela coisinha de Inspiration, certo? Adicionas um D6. Adiciona um D6 ao dano? É, não é? Acho que é um D6. Espera aí. Não é o dano. É o ataque. Não, é para acertar. É para acertar. Okay. É um D6, deixa-me só confirmar que é um D6. Vamos lá ver se eu estou a fazer isto bem. Então, eu uso o meu longbow. Pau. E não apareceu nada, porque... Ok. 14 mais um D6, não é? Pelo que eu percebi. Sim. Mais 6, por isso 20. Yes! Ok. Acertas e dás 3 de dano. Que é grande a porcaria. Fosca-se. O que é que és mesmo? Que é o melhor que consigo. Mas como? Estamos feitos, então. Fosca-se. Eu bem disse que era a Marisa que nos ia salvar. Mas pronto. Pá, isto não pode correr bem sempre. Fosca-se. É o cheiro, sabes que o cheiro atrapalha aqui a direção da chat e depois isto não está tá fácil. Eu já estou a falar com a CSI, que cambada de inúteis. Eu não vou morrer aqui, nem vou deixar ninguém morrer. A não ser tu. E aponto para o outro. Eu. e quero usar como bonus action, quero usar Hail of Thorns. Uau. Ok, força. Level 1. Peraí, deixa-me. Mas o Hail of Thorns, acho que. Na próxima. Yeah. Na próxima. No próximo. É que consigo fazer cair os pinzinhos todos. Uma pergunta de regras. Não poderias ter feito isso antes? E depois fazer? Era essa a minha dúvida, mas não fiz.
Okay. Era isso. Pronto, é assim, tu não precisas de obrigatoriamente fazeres action, bonus action, movimento, podes fazer pela ordem que tu quiseres, o movimento até pode estar partido às vezes que tu quiseres, só precisas de... só podes andar aqueles 30, mas okay, podes partir o que quiseres. Então, dá para ainda usar isto? Não, fica para a próxima. Fica para a próxima? Yeah. Basicamente, é, podes considerar que isto é tu a perceberes que os tornes podem dar jeito. Exato. E prepara já. Okay. Pronto, então fica preparado para a próxima vez. That's e quer me quer ir... Não, não quero, não quero mexer do sítio que estou. Tenho dois gajos em cima de mim. Uhum. Ok. É a vez dela. Ela vai. Ela vai atacar. Vai primeiro atacar. A Marisa, que está mais perto dela. Marisa, faz-me um wisdom save, um throw, se faz favor. Ok. Não era isso que eu queria fazer. Vocês conseguem ver os meus rolls ou não? Sim, sim, sim. Rolaste o máximo possível. Ok, ignorem, não é isso que eu queria. Marisa, 13 de psychic damage. What? Shit. 13. Holy hell. Ainda estás viva? Estou. Tenho a gata para dar e Marisa, desculpem, não é 13, é 12. Ignora mais um. Ah, pronto, é só 12. Ganda... Esta é Marta. Vais desculpa. Matar. Estás desculpada, já estás desculpada. É muita coisa. É verdade. Tirou metade da vida. A mim tirava-me 80... Não, 92% para aí. Ok. Tu sentes, Marisa, tu sentes que as tuas memórias começas a pensar e parece que faltam memórias. Short term memories. Não sabes o sabor de morango. Ai, é assim. Fuck, era doloroso para mim. Faz. Tu tentas, tu ficas, ao início tu começas a doer a cabeça. Tu começas a pensar, mas o que é que foi isto? E quando começas a pensar, começas a ver que estão-te a faltar coisas, estás com buracos na memória. Yeah. O que é que comeste hoje de manhã? Cereais com... E ela a seguir... tu vês ela a seguir a mexer-se. E vai atacar... Vai mexer... A velocidade toda dela. Tu mexeste quanto, CSI? Acho que foi uns 20 feet. Foi 20, estava ao pé do Armando. Sim, se eu, tenho, se eu fui okay. 10, ele está atrás de mim, por isso 15, 20, okay. No mínimo. 15. Vai. Ok. Ela consegue chegar-se a pé de ti e vai-te atacar. Bring-it-on! Ah, oh, está batendo! 14 para acertar. 14 para acertar. Olha. É, mas é mim ou CSI? Almost. Na CSI. Ah. Almost. Acerta? Não, quase. Okay. Posso ser eu que evitei okay. O ataque? Não se tiras de armar. Queres mais nada, tu. Digamos que ele meteu... Olha, ele meteu-te à frente dela. Pois. Ou neste caso... Desculpa, ela... CSI meteu-te... Armando à frente da... Eu estou a inchar o peito para acessar. Secreto. Ok. 3 pelos nascem no meu peito para esta bravura. Ok. Marisa, tu podes fazer ataque de oportunidade. Como ela se pedir, podes fazer ataque de oportunidade. Marisa? Bora. Não é bora, fica aí, fazer bora. Um ataque de oportunidade. Não, bora! Yeah! Yeah! A Marisa para isso aqui é woman of the power. Pau pelas costas!
Armando, és tu. Tu neste momento estás basicamente cara a cara com... Tu agora começas a ver e vês que aquela pessoa que tu achavas que era uma pessoa realmente não é uma pessoa. Tu notas que a expressão dela, quando muda de expressão, é com ondas. A expressão dela não muda como a tua. Não, ela ri-se, não é o, a puxarem para trás. Ela passa uma onda e o sorriso está lá. E tu agora sim começas a ver, a pele dela é assim. Não, não, já... O pálido que tu tomaste inicialmente como pálido, pronto, uma pessoa que não vê o sol há algum tempo, neste momento já não é assim tão pálido, já é mais, já está a começar a aproximar-se. O que é que tu queres fazer? E tens outro, tens a outra gelatina, coisa estranha, gelatinosa, que tentou atacar ao teu lado. Há alguma maneira de eu me... Ok, eu vou ter que sofrer o ataque de oportunidade. Não saindo ao pé dela, há maneira de eu tentar focar nela para fazer um spell que não atinja outras pessoas, um spell que tenha con. Se houver essa possibilidade, eu quero tentar fazer isso. Ou seja, tentar afastar-me ligeiramente da Cessai, mas não ficando de frente para a Marisa, para não apanhar ninguém pela frente. E queria-lhe tentar fazer um... Thunder Wave. Se achares que é possível... Sim, é possível, é possível. Tu consegues, como neste caso vocês estavam com o canteiro nas vossas costas, vocês têm a possibilidade... Tu tens a possibilidade de... Agora tu escolhes ou ires para a esquerda dela, em que tu consegues apanhar a ela... aquela gelatina que estava a tentar acertar-te, uhum. E poderás ou não, conforme exatamente a tua localização, se for perfeita para tal, apanhares ou não o Sirádios para conseguires apanhar a criatura que está com ele. Ou então, basicamente, ficas com as tuas costas viradas para a criatura que te está a acertar e só acertas na... Não me acertes. Fraquinho. Eu vou tentar arranjar maneira de... ou seja, sim, eu quero só acertar naquela criatura, só numa, de modo a que não acertar nenhum dos meus colegas. No entanto, quero ir para um dos lados que fizer com que ela seja empurrada contra a parede, porque eu sei que o efeito do Thunder Wave vai ter, se for bem sucedido, vai empurrá-la. Por isso, vou fazer um Thunder Wave tendo em conta essa indicação. Só para ela. Ok. Ok? Okay. É algo assim, o Thunder Wave tem que fazer. Bruno, mesmo tu, se não quiseres apanhar a terceira criatura que está com o cidade, tu consegues... apanhar pelo menos, se te afastares um bocadinho, consegues apanhar pelo menos a mulher e a criatura que estava a bater. Então, nesse caso, eu estava a dar-te a outra possibilidade de também apanhares a terceira. Não, mas eu prefiro não ter o perigo de acertar em alguém. Okay. Eu começo a fazer então o Thunder Wave. Queres tentar então apanhar as duas criaturas, certo? A criatura e a... ok. Com sons e tudo. É, espetáculo. Está muito bom. E ela tem que fazer um Constitution Saving Throw. E se falhar, recebe 2d8 Thunder Damage. E é empurrada para trás. Se não falhar... Só recebe metade do dano. Ok, ela não tem, portanto, Constitution para ela é 9? 12 para ela. Ah, ok. Então salva, é um DC12. Ok. Então é só 2D8. A outra criatura é um.
Não tem, deixa eu ver se assim funciona. Ui, saiu bem, rolou bem. Ok, ambas levam metade apenas e não são empurradas para trás, por isso metade de 15 é 7. 7 pontos para cada uma de Thunder Damage. E basicamente há um barulho que estronda por este local e à volta, muito possivelmente nas redondezas do marketplace. Ok. Ok, vou ter isso em conta. Search for. E não faço mais nada. Ok. Tu, quando fazes isso, eles... vês que elas se mantêm no sítio. Mas que... Epá, que se veram um dano. E tu vês principalmente aquela... coisa gelatinosa que estava a atacar-te, tu notas que o dano que levou está... parece que está mais... gelatinosa, mais a derreter? Líquida. Yeah, yeah. Sim. Okay. Digamos que pronto. Ela está bem. Ainda. Come on. Ok. Sai, és tu. Tu não sei se está aí. Eu estou aqui, estou ao pé da bota da tropa. E então... tens outras coisas latinosas a 10 pés de ti. Então eu vou-me afastar das duas. Vou tirar o capuz para baixo. Vou... Okay. Um Eldritch Blast à gaja. Vocês veem assim o meu cabelo todo. Eldritch Blast. Ela. A ver se... Olha, ainda tenho o D6 de Inspiration, não é? Uhum, sim, ainda não usaste? Ah, pois. Então, pronto. Então, um Eldritch Blast à gaja. Vamos ver se vou acertar. Ui! 26, 13 e 9. 22 e vou usar isto que é para fazer mais um bocadinho de dano, que é 5, 22 e 5, 27 de dano. 27 de dano total, não é? É. Ok. É 13 e 9 e mais 5, que é o Fury of the Small. Ok. Ok, tu atacas, tu vês que ela não está, tu novamente vês assim uma onda a passar para a cara dela e ela não está nada satisfeita, mas ao mesmo tempo tu vês que ela está a desfazer-se. Yeah. Eu digo, come on, bitch. Eu adoro quando... Boa. Oh shit, já estou a suar. Espera. Estou literalmente a suar. É tudo? É. Já me movi. Já. Okay. Já. Ok, a preparar os efeitos especiais. Agora são as outras criaturas. Armando, por trás de ti tu ouves o novo arrastar. Tu percebes que é mais uma criatura a vir na tua direção e essa criatura chega-se ao pé de ti. Estavas demasiado ocupado a fazer o feitiço para as outras duas para teres apercebido que ela estava a vir na tua direção e ela vai-te atacar. 21 para acertar. Armand? Eu tenho 16, Armand, por isso sim, é óbvio. Ok, pronto. Isso okay. Faz dói. Então 6 de bludgeoning mais 2 de psychic.
Pensei. Talvez a outra criatura. Não, tu vês, em vez de. Tu vês a criatura a ir na tua direção, aquela que estava focada no Armand, mas ela, em vez de te acertar, ela vai tentar acertar no Armand outra vez. Porque, foi ele que lhe deu, apesar de tudo, um dano extremamente grande. Ganda justificação, ganda lata. Não dá para eu tentar chamar a atenção dela. Não acerta. A criatura tenta, mas ela está demasiado líquida já. E o tentáculo que ela atira para tentar acertar vai-se desfazendo. Vais correr para outro sítio, ó, seu escarro mal feito. E quando tipo, bate no chão, notas que tipo, está ligeiramente mais curto do que o Armando. Ela tentou. Yeah. Escarro mal feito é muito bom. Aí é. Ai, que nojo. A outra vai tentar acertar, vai se mexer e vai outra vez a tentar bater no Ciradius. Tinha de sofrer. E eu estava aqui a pensar o que é pior, um escarro mal feito. Tu tens uma sorte. Vai, é a segunda vez que ela tenta te bater e vai. E dá para o cobre ela. Eu ando só a rolar pelo chão. Não, tu já estavas em pé agora. Tu agora não, mas dou uma cambalhota, agora para effect, e ela vem me bater e eu dou uma bela cambalhota outra vez. Eu gosto de mandar cambalhotas. E tu vês a criatura de. Parece que é de raiva, tu não percebes porque, pronto, tu não conheces esta fisionomia de criaturas. Portanto, mas tu vês ela a continuar a mexer-se na tua direção. E pronto, agora se são. Marisa, esta. Tu agora consegues ter. Tu consegues agora ver mais para dentro, se tu avançares, tu já consegues ter uma visão melhor da estufa. Já consegues ver os vários canteiros, consegues ver, agora sim consegues ver o Ciradius um bocadinho à direita, de onde está a Cessai e o Armand, e consegues ver mais criaturas, basicamente aquilo parece-te um monte de gelatina no chão. A ir em direção deles. Ok. Todas juntas. Não, não são todas juntas, obviamente. Todos juntos. O Ciradius ainda está no chão? Não. Ou não? Não, já não. Estou no chão a rebolar só. Ele está a rebolar com o estilo. A rebolar com o estilo. Tu notas que faz parte do mood dele. Exatamente. Do charme. Do charme. Eu tenho uma proximidade muito grande com o chão. Tá bom, eu vou meter o escudo à frente e vou fazer vou ir de encontrão com uma das criaturinhas que estiver mais próxima para afastá-la dos meus aliados. O que é que eu tenho que falar para isso? A mais próxima tu tens. A mais próxima tecnicamente é. Mas ao mesmo tempo tu tens ao lado, tens à esquerda dela, tens o Armand com praticamente dois montes de gelatina a darem-lhe com os... Pseudopods. Pseudo. Darem. Bora lá à primeira. É para ver se eu consigo afastar e ao mesmo tempo tentar me posicionar de uma maneira fixe para afastar uma delas, pelo menos, ou seja, ficar entre ali um bocadinho entre os dois. O que é que eu posso rolar nesse caso? Ok, tu queres atacar os montes de gelatina?
Sim, um dos montes okay, de platina. Então, tá ao pé. Ataca os montes de platina. Ok. Mas no caso é com o escudo. E ataca. Sim, mas no caso é com o escudo. O que é que eu devo rodar? Rolar. Tu queres fazer tipo charge? Sim. Não, é mais o chove. Que é mais o Essa é força. Como é que é? Um strength. Check. Yeah. Strength ou atlético? Okay, faz o Atlético. Yep. Vai cancelar. Isto vai, deve correr muito bem. Então não. É, Marisa está com a mão quente. Ui. Yep. Lançar um eu zero disse... é melhor do que lançar. É, né? eu devia ter lançado 10, 20 ao início para desaparecer com os net ones todos. Uhum. Mas pronto. Tu vais na direção. Vou dizer que é o que está atrás do Armand, porque é o que tu tens acesso claro, mais facilmente, porque o outro está praticamente à frente da mulher. Ou neste caso terias que passar por ela para conseguir fazer isto. Sim. E tu, basicamente, tu vais contra esse monte de gelatina e bates naquilo e aquilo é basicamente disparado para o outro lado da estufa. Tu vês aquilo a embater contra... vamos fazer assim... Era isto... Ok, tu vês aquilo embater contra uma... Lá estava, num dos canteiros. E vês aquilo basicamente a rodear a árvore e a escorregar muito lentamente para o chão. Mas depois a formar o monte e parece que aquilo começa a vir na vossa direção outra vez. Ok, fair enough. Entretanto, posso usar Second Wind? Força. Bonus action. Dá para rolar. Não, não dá para rolar não, assim. Não, isso não é para rolar. Rola, podes rolar o hit dice. Hit die. Yeah. Boa. Almost back to full. Ok. Está tudo teu, não está? Sim. Ok, Sirádios, és tu. Ok, diz-me uma coisa, o Inspiration continua, não é? Já usaste? Já usaste já usei só. Não. É só uma vez. É só uma vez. Ok. Então, eu, visto que o gajo fraquinho está ao meu lado, não me preocupa minimamente, vou voltar a atacar a gajo. Força! Com o meu longbow, e vai com... E depois vai com os Hail of Thorns. Deixa-me só verificar uma coisa no Hail of Thorns. Na próxima vez que acertar. Sim, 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 sim. Não é isso. Range of the Devil. The target. Ok, força. Era só para ver se aquilo era um cone ou não. E ela está ao pé do outro monstrinho também, não está? Sim, está ao outro lado. Então, ela está a 5 feet dela, ou não? Sim, digamos que sim. Acerto nos dois. Se acertar nela, depois... Tornos. Se acertar. Eu adoro quando elas têm tornos. Não acertei. Cagada porcaria! Eu estou-te a roubar a sorte! Sério. Forra. Eu estava a cada volta bem. Tu te disparas e tu vês exatamente quando era suposto acertar a criatura, tu vês... O corpo da criatura a abrir um buraquinho e a tua seta a passar pelo meio. E depois a fechar outra vez o buraquinho e lá se vai a seta. Tu ouves a seta a bater na parede. Eu viro-me para o pequeno que está à minha frente. Estás a ver? Eu acertei-lhe. Não tenho culpa. A minha pontaria está on point. Bonus action, tens alguma coisa? Vou usar novamente. Posso usar novamente o Hail of Thorns para o próximo.
ou não? Eu acho que este efetivo fica. Yeah. É tipo o Hunter's Mark. É concentration. Se tu te concentrares, se tu salvares dano e perdes a concentração, também vai. Pois. É isso. Yeah. Ok. Então está tudo para agora. Ok. Portanto, vocês veem a criatura a aproximar-se outra vez. Basicamente, vocês. É muito estranho. Ela aproxima-se e sai, passando por cima, mas. Vocês veem a saia dela a passar por cima, mas não veem as pernas dela a dar um passo por cima, nem a pisar, porque ao mesmo tempo vocês não veem a criatura que está, a gelatina que está no chão, a mudar de tamanho, de forma. Portanto, vocês. É uma coisa muito estranha, porque ela passa por essa criatura sem problema. Uhum. E ela vai a tentar atacar-te. Já sai. Não! Asmo um Wisdom Saving Throw, se faz favor. Wisdom Saving Throw. Que era assim? Boom! Ok. Recebe. Falhaste? Não sabes que cor é vermelho. Ou seja, quando te perguntarem que clube é que tu és, tu dizes. Dano. Não é menos um, Marta? Ou é só para as meninas? Não, se fores a reparar, já não está lá o mais um. Estou a brincar. Pô, esquece. E vai-te atacar outra vez. Ou neste caso vai mesmo atacar. Eu acho que aconteceu o que aconteceu para sempre fugir dessa gaja. Tu vês um dos tentáculos a tocar-te na mão, assim como muito levezinho, mas foi o suficiente para tu não te aperceberes dele a tocar-te e ao mesmo tempo não tiveste a força suficiente para conseguires afastar o ataque. Psíquico dela, e aquilo começa-te a doer a cabeça enquanto tu notas. Epá, está-te a faltar memórias. Tu começas a pensar o tempo na caverna que passaste com os goblins, desapareceu. Tu não sabes porquê, não sabes como. E é tão bom, fantástico, isso é uma vitória. Já não foste violada. Olha, aí está. Já não tenho um trauma. Já gostas do que está lá. De repente sinto mais leve, mais contente. A questão é, o trauma ainda está lá. Focus. O trauma ainda está lá, a memória que não. Portanto, tens um trauma, mas não te lembras porquê. Mas ainda sabes o que é vermelho. Pronto, tudo mesmo. Vamos lá, não pode ser tudo mal. E ela tentou atacar-te 18, acerta? Acerta. 5 de bludgeoning e 4 de psychic. E vocês veem a criatura. Marta, nós temos noção se a criatura está muito durida ou se ainda está rija? Esta criatura, o normal seria eu dizer que ela está bloodied, mas visto que ela não tem sangue, tecnicamente, ela está aguada? como eles basicamente estão a desfazer, a ficar mais limpa, digamos que ela está aguada. Tu notas que ela já não tem o mesmo, digamos que já não tem o mesmo tamanho que tinha. Ela já não está tão alta. Está ligeiramente mais baixa, não está tipo. Não passou de medium para small, mas sim. Está ligeiramente mais baixa e tu notas que isso quer dizer
Da mesma maneira como a que está no chão já está demasiado já líquida. Já está small? Ok. Não, não está small. Bolas. A que estava no chão, tu notas que já está demasiado líquida. Isto, acho que foi a melhor expressão que eu ouvi para Dano. Está aguada. Vai ficar para a história. Como é que ela estava aguada? Está bem. É bom. É bom saber. Pronto. Mas já, ela está assim meio... No entanto, vocês veem ela a criar... ao lado, ou assim um bocadinho mais atrás, vocês veem a criar... Uma... Parece que ela está a tentar criar uma personificação da Sessai, mas ao mesmo tempo ainda não está... Não está completa. Ok. E é tudo o que ela faz, Armando? Eu basicamente quero começar a olhar para ela muito intensamente e dizer-lhe: tu pareces um saco de meias enrolado, cheio de buracos a cheirar mal. A tentar injuriá-la, e vou utilizar Vicious Mockery para gozar com ela. Ok. Por isso ela só precisa de fazer um Wisdom Saving Throw e passar os meus 12, os magníficos 12. Porque eu além de... Vou gozar com ela. E eu continuo... Ou seja, a minha bonus action é continuar o churrilho de asneiras e parvoices sobre a figura desta... que está à nossa frente. E ao ponto de fazer rir toda a gente e dar-lhes inspiração novamente. Por isso, okay. Gasto o meu segundo. Ainda tenho um. Toda a gente tem um Inspiration Dice outra vez e ela recebe... Quanto é que é? É um... 4 pontos de dano. Isto rolou automaticamente no outro lado. Eu acho que o Vicious Mockery acho que deve ser um D6. Será? Alguém me sabe dizer? Vicious Mockery... Eu acho que sim. Eu acho que é um D6. É... Não, porque é que eu rolei 6? Ah não, é um D4. E eu rolei 4. Ok, então vou rolar aí um D4 para aí. Um D4. E tem desvantagem no próximo ataque. E dei-lhe 2 de Psychic Damage. E ela tem desvantagem num ataque só. É só num ataque. Ok. Deste quanto damage? 2. 2. Ok. Bem, eu sei. O dano é fortíssimo. Eu sei que é. Ok. E há uma desvantagem no próximo ataque, ok. E toda a gente tem um dice de ajuda. Ok. Diz-me só uma coisa, Bruno. Eu para... Quando estás a fazer exatamente o que tinhas feito antes, eu tenho que voltar a fazer um outro wisdom para não ter medo de ti? Sim, tens. É okay. Um DC-12. Não tem medo de ti. Ela não percebe porquê, eu mas encho ela o peito. Eu encho o peito. Aqueles dois pelos que me cresceram nesta luta há homens, neste momento estão enraizados. Eu estou a crescer para ela, basicamente. Sim. Ela não percebe porque é que tem medo de uma coisa que é bastante mais pequena que ela e que... Ainda por cima, lá está, é o insulto. Ela ficou demasiado insultada. E pronto, e vai tentar manter-se longe de ti. É, exatamente, o efeito é esse. Ela não precisa de... E foi-se. O portátil desligou-se. On the fly! Fiquei sem bateria. Ai... Ok, sim, então eu. E vou tentar me colocar à frente da CSI. Ok. Protegendo-a. Ok, na boa. CSI, és tu. Marta, diz-me só uma coisa. O espaço onde a gente está, a gente temos uma sala. Qual é o tamanho? É muito grande? É pequena?
Digamos que é um 60 por 40. Então ponto. Eu como um bonus action vou fazer isto. É, vejo aqui o último coisa. Downtime points. É? Ok. Fazer isto para ter, para andar muito mais rápido. Vou-me afastar o mais. Bem, ela agora está afastada de mim, né? Não. Se ela não se pode. Então se ela se afastou do Armando, está afastada de mim. Ela teve que se afastar do Armando porque ele meteu-se à tua frente, já. Então pronto, eu meto na direção quase oposta. Portanto, que se tu quiseres ter um ataque de oportunidade, tu tens um ataque de oportunidade quando ela. Oh, festa! Melhor ainda. Então vou fazer o ataque de oportunidade. Vou-lhe mandar com um Eldritch Blast. Ih. Acerta. Tira 25. E agora, como a minha ação, primeiro que é fazer um Slave of Fence só para ver uma coisa. Ui! Ai, tão bom! Então eu vou fazer. 3 Natural 20s, já. É pá, tem que ser o final em beleza. Marta, então eu vou fazer uma coisa. Eles não vão bem perceber porquê, porque ninguém vai perceber porquê. Ok? Neo GM percebe porquê. Neo GM, o Bruno sabe porquê. O Bruno talvez vá apanhar. Então de repente vocês vêm, a CSA afastou-se, está-se afastada. Vem a cabeça da CSA a transformar-se numa cabeça dragão de gelo. Agora a questão, vai abrir. Branco ou preto? Não, dragão branco. Ela vai, okay. ela vai mandar dano de gelo. Okay. Sim, mas pode ser branco ou prateado. Branco é mais fixe. E ela vai abrir a boca e vai sair um cone de gelo para a gaja. Que susto! Pera, calma, homem, calma. Descreve-me o Eldritch Blast. Descreve o Eldritch Blast? Sim. Então espera aí que eu meto aqui um spell. Oh, isso. Beam or crackling energy strength toward the creature with range. Make a range spell attack against the target. No need. Target takes 1d10 force damage. Ok. Até assim, tu quando. Basicamente, a criatura se afastou de vocês, de ti e do Armin. Tu atacaste, atacaste com ela, um ataque de oportunidade, sim. Tu vês que o ataque que tu fizeste, basicamente arrancaste a cabeça. Oh, tá bem. Tu vês mesmo a cabeça dela desaparecer. E ouves basicamente na parede e um bocado. A gelatina demasiado aguada a escorregar pela parede e tu vês o resto da criatura cair no chão, a desfazer-se no chão. No entanto, se tu quiseres continuar a fazer isso, tu ainda tens aquele monte de gelatina no chão à frente de ti e do Armando, tens ligeiramente atrás de ti. Assim, na diagonal, uma outra criatura, que foi a que a Marisa espetou contra uma árvore. E ainda falta a outra que está ao lado do Cirádios. Não, vou ajudar o Cirádios. Ok. Ela morreu, pelo que eu percebi. Yep. Foi ao ar. Eu vou tentar fazer outra vez. Então, ponto. Mas o plano é a mesma coisa, ponto. Vem a mim.
a transformar numa cabeça de dragão branco. Força. Olhar para a criatura que está a atacar o Siradius. E de repente abre a boca e sai assim um gandacone de gelo em direção à criatura sem se acertar no Siradius. E de qualquer maneira eu abaixo-me e meto as mãos por cima da cabeça. Isto basicamente é um bafo de um Dragonborn. Sim, é o DC-14 e mando 2 dados de 6 de dano. É um Dex ou... Olha, boa pergunta. Eu acho que é o equivalente a Dragon's Breath, certo? É, exatamente isso. Ok, eu acho que é um Dex. Okay. Eu uso esse feitiço, digo-te já. Dex Spot, está aqui. Não, está aqui. É, um Dexterity. Vocês têm feitiços muito giros. Precisas de escolher um Wizard. Um Warlock. Muita gente. Não, isto fora do jogo, isto não foi um. Isto não é de um coisa, isto é um extra. Eu vivo com a minha Sorcerer, né? com a personagem daquilo. E tem este. 22. Com bónus. Então leva só com metade do dano. E vou mandar. Okay. Força. 6. 6, 3. Levas com 3 de. De gelo. Ice damage. Ok, tu vês a criatura. Tu vês aquele monte de gelatina a ficar ligeiramente mais sólido do que estava. Tu vês bocadinhos a saltar de lá que já estão congelados e deslizarem um bocadinho pelo chão. Ok. Mas sólidos, isso é uma coisa má. Não, coisa boa. Não, eles estavam-se a ficar ahogados, agora ficaram sólidos, está a piorar a situação. E afasta-me todo o bicho que ainda está vivo. Com aquele feitiço do 10. Ok. Tu consegues basicamente ir para o outro lado da... Sim. Da estufa. E tu consegues ver que há mais canteiros que não têm nada lá dentro. E quando tu passas e vês, não, tu vês restos de qualquer coisa gelatinosa, mas não vês lá bocados daquelas criaturas. Não vês as criaturas, mas vês que parece que deixaram para trás assim restos de gelatinosa. Ok. Ui. Se eu sou entretanto, este já saiu daqui. Agora são as outras criaturas. Portanto, uma vai continuar a tentar atacar Tarban. Porque, novamente, neste momento és a única único. Ameaça para ele. Ameaça. Eu já cliquei 18. Duas vezes. Acerta. Ok. 7 de bludgeoning e 2 de psíquico. Ainda estás vivo? Estou. Barely, mas estou. Ok. Isto para deixar. E ele fica ali ao pé de ti. A outra criatura vai tentar aproximar-se da Marisa, não é? Já que ela tirou para a outra ponta. Não propriamente para a outra ponta, mas pronto. Só que demora o seu movimento todo para chegar ao pé dela. Movimento não, peço desculpa, o seu turno. O outro vai tentar ver se consegue finalmente estar no Siradius. Tum, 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 tum. E eu desisto. Eu dou-lhe de mesmo. A criatura já viu. Ok. A criatura já se percebeu que realmente esta comida não é. Eu posso. Não vale a pena e vai mudar a tua atenção para outra coisa. Eu posso ir dar-lhe uma palmadinha nas costas.
Gente, de quais costas? A sério. De quais costas? E yeah, aquilo é um monte gelatinoso. Faz-me mal. Eu vou ter um. É pá, tu és um gajo guio, motherfucker. Está o Armando a dizer. Agora vê se fazes o mesmo, mas a acertar. Eu acertei, tu viste? Eu acertei, tu viste? Eu acertei aquilo. E aquilo vai começar a. Tu notas. Vê-se mesmo que é tipo. Não, eu desisto, vou-me mexer para o outro lado. E ela pode ir com a cabeça baixa. Eu estou mesmo a imaginar. Eu estou mesmo a imaginar a personalidade. Aquilo literalmente é um monte de. Então peraí, ela vai ser embora ao pé de mim? Sim, tens um ataque de oportunidade. O que eu ia dizer é, tu em vez de vês tipo assim um monte triangular, vês assim um monte menos triangular, tipo, é o equivalente de cabeça baixa. É, tipo, já percebi. Pronto. Queres que eu faça o ataque agora? Pode, sim. Visto que ele está perto, o meu longbow tem desvantagem, por isso vou usar a minha dagger. E 21 para acertar. Yeah, acertas. E diz-me uma coisa, peraí, isto não conta para os Elf Thorns, acho que foi? Não, não, isto é tu. Não. É só ranged. Yeah. Yeah. Pronto, acerto-lhe e enquanto lhe estou a espetar a minha dagger, estás a ver? É assim. Assim. Estás a perceber? Um jeitinho, é assim. Assim. E tu vês uma mão. Tu vês uma mãozinha a sair da tipo. Um dos pseudopods, vês tipo uma mãozinha a formar-se e pim! Enquanto se vai embora na direção da outra vítima. Maris, és tu. Ai, é tão fixe isto. Tu tens basicamente uma das criaturas já basicamente já feita é mais água de gelatina. Digamos assim, que está à frente do Armand e, tecnicamente, um bocado à tua frente. E depois tens a outra criatura que está lá ao fundo, que está a vir na tua direção, e agora a terceira também, que desistiu do Siradius e está aí na vossa direção. Porque são as criaturas mais perto dela. Ok, bora atacar a que está com o Armand. Ok, força. Oh. Tu tentas dar-lhe com o pike, mas como ela está, tu não consegues perceber o que é realmente já gelatina consistente, ou se já é mais água, tu atacas um bocado e uma aquilo, poça de água. Quando ela se mexe, tu vês que aquilo realmente está, era um bocado de água já, se calhar, da outra criatura que se desfez, que a CSI desfez, e se calhar era isso. E não propriamente ela. Ainda tens outro ataque? Uma pochinha d'água. Deixa-me ver se confirma. Tenho dois ataques enquanto fighter aí. Não tens o extra ataque já? Acho que não. Eu há bocado. Tu és o quê? És um fighter? Uhum. Eu vejo já um fighter nível 3. Nível 3. Não, tem só um marcial. Não, este ataque só tem um nível 5. Ah, ok. Okay. Ele só tem o nível 3 só tem o archetype. Tem o Action Surge. Ah. Uhum. Tem o Action Surge. Era isso, já fiz há bocado. Ela já usou. Já usou há bocadinho. Usaste isso ou usaste o Second Win? Usaste os dois. Os dois. Então, pronto. Ah, ok. Extra ataque ela só tem no nível 5. Pensas que a Marisa está a brincar? A Marisa já usou tudo o que tinha que usar. Ainda não. O único aqui que ainda não usou nada foi, obviamente, o Siradius. Eu já usei. Aquilo é que não serve. Aquilo é que não serve. Tenho um spell. Um spell. O único. Eu não consigo assaltar pelos alcances. Lembrar-me de quando quiser jogar outra vez, não pôr-me a jogar outra vez. Bora. Ok. Marido, já estás? Siradius, és tu. Então tenho. Para ver se eu entendo, ainda faltam dois ou Black Spawns. Três. Mas já estão fraquinhos. Estão todos fraquinhos já? Não.
Nem por isso. Um está. Um está. Aquele que se foi embora. Aquele que me deu o manguito está. Não. Esse não. Literalmente o primeiro dano que ele recebeu foi da. Da dagger. E da minha dagger também. Esse foi o segundo dano. Ah, ok. Então vou atacar esse. Ok. Não te esqueças do dado de fofice. Uhum. Fofice. Que é um D4, né? 6. D6. D6. Oh não, esqueci-me disso. Eu ainda tenho 2. 17, acerta. Se calhar nem preciso. Acerta. Nem preciso dos dados. 8 dano. Mais. Okay. Mais. 1. Boa. Mais nada. Pois é. Vai chegar o Hell of Thorns, não é? Yeah. Uhum. Portanto, deixa-me lá ver. Acerta de... nele e em qualquer criatura que esteja a 5 feet. As criaturas fazem barulho? É mais aquele barulho de... É que o chat está aqui a dizer que... É tipo nhanha. Que sugerem um som fixe para as criaturas. I know. Ok, medo. Portanto, aquela criatura teve 9. Que. Norte da outra coisa tem um 16. Eu só ouvi um bocadinho. Que? Esquece. Eu parei logo. Eu fiquei perdido no som. A partir dos 3 segundos eu fiquei perdido no som. O que é que disseste? Eu não ouvi, ok. Desculpa, Marta. Ai, caraças. Sim, desculpa. Eles têm de. Eu lanço um D10, piercing damage. Eles têm de fazer um dexterity saving throw. Já fiz. Dexterity saving throw. A criatura que estava ao pé mandou o manguito. Falhou com 9. A outra criatura que está ao lado dela passou com 16. Diz-me só uma coisa, é só é 5 feet dela, não é? É só 5 feet daquela do manguito. Qual que é a criatura? É do a que eu acertei é do manguito. Sim, não, é. Mas é tudo e qualquer criatura? Sim. Ok, armado, faz essa dentro. Não, então. Não é. É. Então tens de fazer um dexterity saving throw também. Yep, armando faz. É isso? 3. Ok, desculpa. E agora? Quanto é que eu levo? Yes! Tanto que espera. Ainda não foi desta, pelo visto. É, seja. Esta levou. Ok. Vocês veem que estão. Tu com o teu ataque que tu lhe deste, viste de que... 8. Ah, sim. Basicamente estão as duas criaturas de igual estado líquido. Uhum. E pronto, e vês o Armando a tirar bocados de espinhos da cara dele. Ok, agora... Com bonus action, eu quero usar o meu movement para chegar ao pé do Armando. Não tem ninguém. Tem de levar ataque de oportunidade algum? Não, eles estão entre ti e o Armando. Eles estão entre mim e o Armando? O Armando está entre vós. Ah, ok. Então eu quero ir. Mas tu podes passar por elas na mesma. Não levas ataque de oportunidade se ficares ao lado do Armando. Não, é só que eu quero tocar no Armando. Ok, ficas. A questão é: tu para chegares ao pé do Armando, ou vais dar a volta do caraço, em que vais ter que dar a volta a um dos canteiros, para não chegares sequer próximo das criaturas, apanha um autocarro. Ou dar a volta à Marisa, ou então para atravessares no meio das criaturas, vais ficar no range dela. Ok, eu com os meus 30, acho que são 30 feet, eu consigo dar a volta sem passar ao pé delas, ou tenho de passar ao pé delas?
Indo pelo lado da Marisa, consegue dar a volta sem... Ok. Então sem passar... vou para o lado da Marisa, okay, sem passar por eles. E vou usar o meu... Cure Wounds no Arman. Força. Ok. Rola. Eu quero resistir. Posso resistir? Mas eu quero meter a mão, eu quero meter assim a mão aberta na cabeça, estás a ver assim na cabeça? E ter assim a mão para lhe dar 5 de ele. Posso resistir? Não, estou a usar 5. Eu posso-lhe afagar a cabeça enquanto faço o spell. Ui, ui, afagar a cabeça. Oki donki. Recebe mais 5. Mas ele ficar assim um vermelho. Irritado, ele parece estar a tentar resistir, mas tu dás a cura na mesma. Isto faz bem, aceita que isto é bom. Eu estava bem. E agora estás melhor. Fuck. Ok, estou a meia vida por isso. Agora. Agora digo, no fim, foi bom ou não foi? Estavas com saudade de jogar, não era, Bruno? Sounds awesome. O Armando ouve assim na cabeça dele: nunca me enganaste. Para quem está aí a ver, o Armando está vestido com roupas justas de cor. É um anão sem cabelo, sem barba e sem pelo. Não é maçudo e é tipo um anão escanzelado. E agora, com os óculos daqueles assim, mesmo à grande. Pronto, ok. Sou eu? Certo. Pá, eu, tendo em conta que já não posso fazer muito, muito mais coisas com a minha magia magnífica, eu vou tentar bater na que estiver mais próxima de mim, com o meu martelinho. Tens as duas. Posso tens bater nas duas. Uma à tua frente e outra na tua diagonal. Então bate naquela que me parecer mais fofa. Ok. 10. Estão as duas no mesmo estado de liquidificação, mas. 10. Nope. Ok. Eu. Fico. A tentar proteger a CSI só. Não posso fazer mais nada. CSI já está bem longe. Então. CSI está literalmente do outro lado da estufa. Fica a proteger o Siradis. Okay. Quase que boa. Eu viro-me para ele e digo: não precisas ficar nervoso. Vá, tem calma. Precisas que é que ele diz? Assim: Sarab, cu da mãe. Eu acho que ele me chamou tudo de chefe pai. É, acho que é mais isso, hein? É só este. Então eu vou-me aproximar de umas plantinhas. Pode ser que esteja mais pretinha. E vou-lhe dizer. Vou-lhe dizer não. Não vou-me aproximar. Isto é de range. Vou apenas dizer assim: burn. E vou-lhe fazer um Toll of the Dead. Okay. Vais cobrar pela morte dele? Yeah. É qual delas? É aquela que esteja por ser mais fraca. Aquela que estiver mais morta. Yeah, isto é um dedo. Isto é um dedo. Então, porque é que isto não está aqui? É um dedo, tecnicamente, ao nível que está, já é um dois, são dois dedos. Yeah. Mas pronto, eu vou fazer isto que isto não tem aqui. Então é um de 20. Ok, Eu vou utilizar aqui o rojo do Inspiration. Ui! Um crit!
Outra vez, ó. Eu... já está lá por 4. Ok. Então, como é que queres fazer isto? Yeah, basicamente, porque isso foi um bocado overkill. Deu um bocado a favor, mas ok. Queres que eu mande dano ou não é preciso? Não, não é preciso. Manda só naquela. Então é 2 de dores, ok? 2 de dores. Vai sair 2 uns. Vai faltar de qualquer das maneiras. Neste caso são 4 de 12. Assim a gente depois dobra. Okay. Dobra. Quem... 36. 36. Só agora é que faz essa merda, cabrão. Foda-se. Não, tenho que ir sempre a fazer uma coisa diferente. Ok. Isso foi um completo overkill, porque tu vês a criatura. Tu quando fazes. Tu quando conjuras o sino e o sino se põe em cima da criatura, ai. Vocês todos ouvem o badalar. Quando o sino sai, não há nada. Nem água, nem nhanha, nem nada. Há um buraco negro. Não há nada. Obliterou a criatura por completo. Não restou nada. Sempre há o ar. Foda-se, sai. Diz-me só uma coisa. Muito rapidamente. Esquerda ou direita? Esquerda. Ok. Lida. É tudo? É. Okay. Foda-se, sai só agora. Ok. Bem, eu já perdi. Eu acho que já tive aqui 4 ou 5 Natural 20. Tenho que depois contar. Não começa a bajular, cabrão. São 4. São 4 que eu contei os todos. É despedida. Eu já tive 4 ou 5. Cabrão. Anda-se. Ele teve um Natural 20 a ver a qualidade da pele dela, meu. Estás a brincar? Não, e esse pele a CSI conhece. A CSI. Trabalha cuida, a CSI cuida-se da imagem, por isso ela tem alguma experiência nisso. É distribuidora da Herbalife. Não, é mais de. Ah, pera. Espera aí. Esse 20. Não, coisa. É um Wisdom Save. Espera aí. Dá 16, dá dano na mesma. Não dá! Não chega. Ok. Obrigadinho, Johnny Joe. Foste cancelado. Onde é que está o botão de banir? Vou banir aqui no meu. Vou-te banir do meu telemóvel, Johnny Joe. Banido. Ai, é tão bom. Fazemos assim. Fazemos assim. Vocês não veem nada. Quando o sino levanta, vocês não veem nada. No entanto, quando o sino desaparece, vocês veem o... Uma nova. Cheia de a criatura, não. Vocês veem aquela criatura a descer, basicamente a cair no chão, e a formar-se, tá mesmo raquítico. E vocês aí perceberam que a criatura, para safar do barulho, colou-se ao sino, à parte de cima do sino. Daí, quando aquilo levantou, vocês não viram nada. Shit. Ainda por cima é ninja. Estás a ver? Estas merdas. Água ninja. Oh! Água ninja! Foda-se, caralho. Ai. Eu vou dizer uma coisa, Bruno. A culpa não é só dele. Este feitiço como clérica, portanto, eu também. Agora, tu e o Johnny Joe estão-se a juntar, né? Fazer uma paralha. Ganda lata. De qualquer das maneiras, opa, é uma primeira natural 20 da noite, está bem. Mas espera aí, ela fez o wisdom, né? Então, mas leva a mesma com um D8. Não, o cantrip não leva nada. Mas está aqui a dizer the target must succeed a wisdom saving throw or take 1d8
Necrotic damage. Yeah. Se passar, não leva nada. Olha, sorry. É o problema dos coisas, das cantrips. Agora são as criaturas. Portanto, esta criatura era a que estava à frente do Armand. E vai-te a tentar atacar. Porque, pronto, teve este tempo todo, tem a comida a fugir dele. E pá, se não dá. E está chateado e vai tentar atacar-te na mesma. Outra vez. Uhum. 5 de bludgeoning, 4 de psyching. Andou para este gajo para aqui. Ok. Tenho 8 pontos de vida. Ah, tens mais um do que eu. Eu estou full HP. Eu não queria dizer nada, mas estou full HP. Acho que eu tenho assim uns truques. Se quiseres, eu fico a rolar no chão. Yes! Eu posso ensinar uns truques. Se quiseres, no final, eu sinto uns truques. Posso dizer que és aquele que estás mais sujo. Yeah. Olha, que eu não sei. Houve umas pinguinhas aí. Okay. A outra criatura vai tentar atacar o Siradius. Porque novamente a comida. Não, ele desistiu de atacar o Siradius. Ele vai atacar o Armand. Pronto, nova comida. E já viu que não vale a pena tentar atacar. Já desistiram de mim. O GM desistiu de mim. 9 para te acertar, Armand. Não acerta. Mínimo é sempre 10, portanto. Uhum. Não está certa porque era para ser para mim. Percebes? Por isso é que isso não está certo. Ele está a desistir da vida. Man, a vida não é para ti, puto. E ele continua, ele está porque acha que foi a culpa do Obelix do lado, que como ele te atacou, tu mexeste e o outro não. Ia exatamente atacar o sítio que mexeste. Ó, Jacob, e pronto. Põe-te no meio. Estás a fugir à câmara. Cabrão. Armand, porque ele estava, não, Marisa, tens razão. Marisa, o outro que tu atiraste, ele vai tentar atacar-te, porque ele mexeu-se, mexe-se mais um bocado e fica mesmo ao pé de ti e vai tentar atacar-te. 19 para te acertar. Acerta, tenho 18. Okay. 6 de bludgeoning e 1. Psyching. Aí já está a demorar muito tempo. Vamos acabar com isto. É agora. Agora mato-os todos no verão. Marisa, é tu. Espera aí. Bora fazer então um ataque a este bichinho que me atacou. Vou atacá-lo de volta. Força. Acertas. Ok. E é tudo, né? Sim. Okay. A criatura tenta se desviar, mas não é rápido o suficiente. Tiradis, és tu. Ora bem, eu tenho ao pé de mim dois, não é? E um ao pé da Marisa, correto? Sim, o da Marisa está a 15 pés, mais ou menos, sim. Pronto, é isso, pesa para usar o longbow. Então, vou atacar o que está ao pé da Marisa. Ok. Eu não usei o Inspiration há bocado. Se posso usar neste turno? Uhum. Se não... Ah, não sei que preciso. Se sentir... Não, tens que avisar. Tens que dizer... ou seja, quando tu rolas, já tens que dizer que vais utilizar. Ok, então, pronto. A segunda questão, eu usei dois spells, eu tenho dois spells, certo? Se dois slots. Se usar dois spells, já não posso usar. Pronto. Então, eu vou usar a Inspiration.
12, vês? Ainda bem que usei. E é um D6. 13. E há certas mesmo à rasquinha. E dou 3 de dano. Miséria. Ok, tu com essa tua seta acerta exatamente num bocado da criatura que, quando tu vês, acerta. Uhum. Mas tu vês a criatura desmontar-se, tipo eco. Líquido e transforma-se numa poça d'água. Que nojo. Estás a ver? Também consigo fazer isto. Estás a ver? Finalmente, Xissa. Estou eu aqui a animar-te, se não fosse a minha animação. Bonus action? Não tem bonus action, não tem spells, não tem bonus actions. Ok, Armando, és tu. Desculpa. Se eu me afastar, leva ataques de oportunidade, certo? Okay. Levas. Ok. Eu vou-me afastar. Vou-me afastar para o pé da Marisa. Ok. Não. Vou dar uma oportunidade ao bicho, que ele não teve oportunidade nenhuma. Falhou? Não? Acertou um. O que está mais interessado no Armando e falhou, mas o que tem estado este tempo todo, menos nesta última vez, focado em ti, decidiu, já que tu estás a afastar, a intenção dele era dar-te uma rasteira, como pagamento do que lhe disseste antes, e pronto, e acertou. E levas 6 de bludgeoning e 4 de psychic. Ok. E tu vês a criatura, parece que cresce um bocadinho mais em relação à outra que está também no mesmo estado de liquidificação. E parece que cresce um bocadinho mais, está ligeiramente mais alta. Eu enquanto ando para a Marisa, viro para ela e digo: boa para ti, bom para ti. Armando, és tu. Eu vou concentrar todas as minhas forças possíveis e imagináveis no meu martelinho e vou-lhe fazer um ataque. A qual delas? À que estiver à minha frente. Àquela que tem estado centrada em mim. Ok. 17. Acerta. E 3 de dano. Ok. Yeah, claro. Tu começas a bater nela e começas a bater aquele desfaz, mas tu continuas até basicamente fazeres um buraquinho pequenininho no chão com o martelo. Aí tu percebes que, ok, a criatura já está mais que morta. Não, acho que eu continuo. Continuo? Basicamente aquilo já só é água, já estás a tirar bocados de gelatina líquida. Cara. Falta ainda uma, não é? Yep. Então, na tua dia. Então eu utilizo a minha última bonus action e uma última inspiration dice para injuriar a vida daquela criatura, a mãe dela, se ela teve mãe, ou a filha, se ela teve, ou a tia, não interessa, para que toda a gente possa se sentir inspirado pelo meu transtorno nesta situação. E termino, okay, é um Vicious Mockery. Não, é um Inspiration para toda a gente. Por isso ela tem que fazer um Wisdom Saving Throw. Exatamente. Superar o 12. Yep, 16. Está tranquilo? Por isso não lhe acontece nada. Ela já foi insultada o suficiente. Ela agora, como conseguiu atacar a pessoa que tem tentado estar a comer... Rejubila. Está a rejubilar de alegria. Portanto, esses teus insultos não lhe fazem nada. Exatamente. Filhos da filha. E tu vês ela a crescer mais um bocadinho. Cessai, és tu. Eu olho. É a única que está, não há mais nenhuma, só esta.
É a única. Então eu digo assim: freeze! E vou-lhe mandar um frostbite. Frostbite? Ok. Yeah. É con save, não é? Espera. É. É con save. Ok, deixa eu ver. 8. Isto foi um Ice Blast, não sei se... Ah, e vou... Ah, mas para que é que é isto? E vou utilizar o Inspiration, não sei porque isto não está a dar o dano. A inspiração não é para o dano, é? Não, é para acertar que ainda eu não fiz. Não, Frostbite é Constitution Saving Throw. Está bem. Não é preciso tirares. Não precisas. Ah, é tipo de ataque? Não precisa. É um... Estás a evocar. Yeah. Simplesmente acontece. Qual é o então teu DC? O meu DC é 17. Ok, já, yeah, falhou. Puta que 8. Pariu, não esquece. Então é 2D6. Yeah. 2D6. Uou! Certo. Pimba, e eu agora vou para o pé dela dar-lhe martelinhos. Elas, aquela criatura que estava tipo, a crescer. Vocês reparam que ela estava a crescer da altura, mas na base ela estava a diminuir. Portanto, ela não estava... A crescer, a ter mais consciência e vocês veem a Cessai literalmente estica o braço, faz o feitiço e vocês têm uma estalagmite ali no meio ali do chão. Isto, o meu português hoje está ali. É as horas, é as horas. Então, a Cestar chega lá, assim com a perninha, dá-se um toquezinho no zelo. Ok. Tu partes aquilo. É um bocado gelatinoso de todo o lado, vocês quando pegarem naquilo, aquilo faz tipo molha. É mau. Fosca-se! Eu estou todo ensopado. Estou todo ensopado. Então, a gente está algum sítio onde a gente não tenha ido aqui neste sítio? Eu quero saber se há mais alguma ervanária. Temos mais alguma? Nem não, pensar nisso. Mas tu tens aqui tantas ervas. Não. Queres ir tu mexer nelas? Eu não vou. Oh, Marta, eu quero fazer isto. Já estou aqui nesta sala. Sim. Quero fazer... Yeah. Quer fazer um Tet Magic aqui nesta zona, só para ver se há aqui alguma coisa. Ok. Para ver, às vezes. Tu não notas nada? Mentira. Ok. Tu notas... qual é a distância disso? Bem, isto é o Tet Magic normal, espera aí, deixa-me lá ver aqui no... É 30, não é? Tet Magic... não sei se é 30, não. O Tet Magic está aqui, ok. Vamos lá. Ok, é 30. Tu andas um bocadinho, tu não encontras nada aqui na estufa, não encontras nada de magia. No entanto, quando tu passas pela porta, tu mesmo no limite da tua aura, começas a detectar pingos. Muito de leve Detect Magic. Que vêm de... Quando tu olhas para o corredor, tu vês que vêm das portas que estão fechadas. Ah, então eu vou lá. Já saí lá. Ok, tu tentas... tu abres uma das portas e quando tu olhas para o chão, tu vês a... um bocado de... Tu vês os restos da gelatina que... e do tentáculo, digamos, que estava na mulher
Tu vês aquilo a ir em direção a essa, entrar nessa porta. E quando tu abres a porta, tu vês esse monte. Tu vês um monte ainda maior do que aqueles que tu tinhas visto. Que basicamente já é... aquilo não mexe. Só que aquilo não está tão liquidificado como os outros que desapareceram e como aquela criatura. Mas que tu, fazendo-lhe um poucozinho, tu vês que aquilo está morto. Aquilo não mexe. No entanto, indo à outra porta, tu vês que vês vestígios, notas vestígios de uma coisa bastante parecida, mas que não há nada, não está ali nada. Faz-me um arcana check. Isso, arcana. O arcana são boas. Ok. Tu vês, tu notas. Tu consegues perceber quando fica magia no ar, quando é feito um feitiço específico, e ao mesmo tempo tu começas a ver e consegues ver muito já gastos e muito ao de leve. Portanto, foi uma coisa que foi temporária. Um portal, um circle de transportação. E tu ainda há outra, onde está ainda o Macláfico, tu vês por baixo dessa criatura um outro teleportation circle por baixo dessa criatura. E como te mexes para aí, recebes outros, a mesma coisa, outros pingos no teu Detect Magic nas outras portas. Estas portas estão trancadas. Estão trancadas. Bem, o pessoal está todo derroto. É melhor a gente ir embora. Eu vou lá, as portas não abrem, pois não? Não, estão trancadas. Mas tu notas que... a intensidade dos pingos de magia é igual à das outras duas portas. Dos outros dois quartos. A porta está trancada, mas eu tenho Thieves Tools. Posso tentar abrir. Ok, força. 11. Opa, já não dá. Aqueles são duas, então posso fazer duas. Posso fazer Sim. dois. Olha, abre uma e a outra não abre. Quando tu abres uma que tu abriste, tu consegues perceber exatamente a mesma coisa. Mas ao ires ver o círculo, tu percebes que ele foi recentemente utilizado. Não consegues perceber onde é que aquele círculo leva, mas vês que foi recentemente utilizado. Eu ataco. Na outra, quando tu estás a tentar abrir, tu vês por baixo da porta, assim que há entre a porta e o chão, um flash de luz e o pingo que dava de magia, por um momento aumentou e depois voltou àquele pingozinho. Yeah. E não conseguiste abrir a porta. Então pronto, eu vou-me embora. Eu digo assim, quem é que aqui esteja, já não... Alguém fugiu. Não consegui perceber quem foi, alguém fugiu. Vamos embora. Sim, siga. Alguém aqui estava? Sim, encontrei ali um... Ideia, e que tal fazermos esta conversa lá fora? Sim, então vamos embora. Vamos embora. Apontamento. Se todos os sítios que nós tivemos que ir para preencher esta lista... forem assim, nem na próxima semana conseguimos fazer isto. Desce.
Vocês saem. Vocês, no momento em que saem, façam. Façam o quê? Façam o quê? Perception. Oh, pois eu sou muito má. Tu caiu, não troco. 6. Estou extremamente cansado. Ah, 16. Ai, Deus. Perception. Este 7. Eu disse que estava cá. Ok. Sensei, tu podes ver lá ao e a Marisa também. Como vocês conseguem ver lá ao fundo a guarda a dirigir-se em direção da Ervanária. Fuga! Como assim? Como não diga que era coisa? Logo para a volta. Eu automaticamente mudo a minha aparência. A gente está de froscos. Bora! Rápido, bora! Corre. Eles a ver de um lado e a gente ir para o outro. Até já, malta. E eu tipo... separo-me com uma aparência No próximo ponto. Ok, vocês conseguem fugir facilmente à guarda. Até a guarda nem sequer vos viu a ir para ali. Vocês ainda têm que ir... Ao talho. Vocês facilmente encontram o talho, pedem o que têm a pedir, chateia o dono do talho para vos dar o preço mais baixo. Vocês conseguem. Enviam parte da encomenda para uma casa que a pessoa fica um bocado estranha. Fica um bocado tipo, mas isto é fora da cidade e vocês... Apreensiva, okay. E despacham e sim, mas é para ali que quer. E depois entregam, dão a outra morada de um armazém aqui na cidade. Uhum. E voltam com as compras já todas feitas, ou parte das compras feitas, para a da Stuart. Sim. A primeira coisa que é fazer lá é tentar falar com o Carreno. Okay. A situação que fomos lá à Ervanária, mas que alguém fugiu, não consegui perceber quem é que foi. O Carraian vira para ti. E a senhora que estava lá, não... Não estava? A senhora estava lá, estava, mas já não está, morreu. Não é que... Aquela era uma bota da tropa. Morreu. Estava. Ok. Rodrigo, por explicar a situação lá das plantas e tinha uma data de caveiras atrás. Ok. Eu acho melhor pedir fundos à guilda. Vamos comprar esse edifício. Porque eu quero que esteja lá, se calhar é melhor ficar na nossa posse. Tu percebeste o que aconteceu? Ok, é tipo Stark. Tipo Stark, vou comprar o edifício todo. Yeah. E se calhar dá para ver aqueles círculos de teleportação para onde é que foram. Se calhar a Easy, que é uma mágica mais clara, consiga perceber quem fugiu para onde fugiu. Eu não percebo muito disso de portais. Eu posso falar com ela, ou pedir a alguém que fale com ela. E agora preciso de me recompor. Olha assim para me mostrar. Como é que eles se deram? Foi alguma coisa de jeito? Ou nem por isso? Não, agora não percebi. Diz lá, Marta. Como é que os outros membros se deram? Portaram-se bem. Por mim tem o meu aval. E o Armand também. Acho que o Armand devia ser promovido. Já está aqui bastante tempo a fazer tarefas que se calhar são um bocado não estão à altura dele. Acho que já está sempre 10 demais. Eu por acaso não vejo jeito mesmo disso à altura dele. O Carraian ri-se mesmo. Pois se calhar estou a ver que temos que encontrar alguma coisa se calhar um bocadinho mais à altura dele. Vou pensar nisso. O Armand, nessa noite,
passa longas horas a olhar para o local e começa a escrever uma carta que começa com as palavras carta de demissão. Por momentos pensei que estavas a dizer que passaste longas horas a olhar para os três pelos que cresceram no peito. Não, este, agora já devem estar curtos. Não, tens um problema. É que o Armando vai entregar a carta e o cara não vai aceitar. É possível. Ai, tão bom. Eu já não jogava há imenso tempo. Aliás, foda-se, já não jogava há muito tempo. Mas e assim que acaba, o Carraen diz que não, para não te preocupares, que fica tudo resolvido e agradece a tua contribuição e faz sinal. Vou já tomar um banho na minha banheira grande. Cessai, qual é que é o teu gate? É ter uma banheira grande. Ponto. O jacuzzi. Oi, é ter um jacuzzi. Parece misteriosamente na banheira. Tão bom. Ai, ai, ai. Olha, só para deixar tirar aqui a curiosidade à malta, porque o pessoal pediu, eu que estou bem curioso em saber o que é que representa aquele som que eles estão a ver. Ok. É grave. Ok, yeah. O pior é que pode levar em 2 centímetros, ok? O pior é mesmo esse, é que esses barulhos podem ser levados em 2 centímetros. Eu ouvi calças a rasgarem-se e depois gritos, por isso a partir daí. Então bom, deixa-me dar aqui isto magnificamente para o nosso Discord completo. Olha, agradecer a vocês. Vocês só muito força, desculpa, força, muito força, força, força. E vocês nos próximos dias, vocês sentem as memórias a voltar. Portanto, as memórias que vocês perderam, elas começam a voltar. Ah, não quero! Então, olha, vamos só fazer aqui um fecho muito rápido. A todos que estiveram aí, muito obrigado. Obrigado aos jogadores, Marta, são particular rir, obrigado. Agradecer também ao João Silva, que infelizmente teve problemas de internet e não pôde jogar, mas certamente vamos encontrar alguma maneira dele conseguir arranjar manejar, nem que seja pelo telemóvel ou na casa do amigo, não interessa. Mas pelo menos deu a oportunidade de eu jogar outra vez. Quero de resto, amanhã é a última quarta-feira do mês. Nós estamos a tentar fazer uma coisa que não temos conseguido, que é juntar-nos com alguns dos nossos patronos e conversarmos sobre o que é que vamos fazer para o mês seguinte. Há aí umas novidades interessantes que nós vamos poder partilhar, por isso amanhã ainda não sei em que formato, se vai ser em podcast, se vai ser simplesmente uma conversa informal no Discord. De facto é que vamos pelo menos tentar fazer alguma coisa especial para vocês, tendo em conta que é o último quarta-feira do mês. Por isso, se vocês não são patronos e querem nos apoiar, existe um tier que permite que se juntem à nossa última quarta-feira do mês, para conversar com patronos. Nós ainda não fizemos nenhuma vez e queremos começar a fazer, por isso, se vocês quiserem participar nesta conversa, venham ter connosco amanhã no Discord, para todos os patronos. Era só isso. Seus gordos, obrigado por tudo. Foi brutal. E vocês fiquem mais um bocadinho, fazemos uma pós-conversa muito pequenina, só mesmo para a Marta nos dar aí umas tarefas para nós fazermos antes de sairmos. E depois podemos ir dormir. Pode ser, malta. Beijinhos e abraços a todos. Portem-se bem. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Ui, é aqui. Agora podem fazer adeus. Ai, ai, ai. Okay.